aí com. Poderia ter, né? Um emote com esse. Tomar no Poderia ter um cu. emote, né? Assim, Tava né, tentando deixar em tela cheia essa merda aqui que é velho? foda, véio. Ah, Pera aí, agora. pô, deixa eu. Pera aí que eu Deixa vou eu instalar. fazer o bagulho pra ele aqui, pô. Calma aí. Não, vou instalar o Photoshop Hã? aqui. Não, não precisa não, já tô com o Photoshop aqui, meu. Já tô fazendo já o bagulho. Canhoto, Não, pô. pô. Não, canhoto Não, é. pô, Os eu vou canhotos são instalar o bênção de Photoshop aqui Deus, porque eu quero, velho. Deixa eu não, vai tomar no cu brincadeira. então. Pronto. Começou a live já, né? Ô, Boca, agora eu recebi informações aqui direto no meu ouvido aqui no ponto. O diretor falou comigo aqui. Falou que agora na Clube TV vai ter um box de pano verde. Falaram aí. Ah, São não, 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 mano, informações que a não, gente recebeu. não, não, brother, abraço, não, Alan, Ratunati, Devil, de Nunes, Unholy. não, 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 Saturnino, Tem que ver como é que eu tô o falando Léo a falou verdade, velho. fazer, né? não. O Léo falou pra mim que ele postou no Facebook que agora é Clube TV, amigo. Ah, não, mano, não, não. Agora o Sem Nego vem na live, mano. Agora vem 100 pessoas. Ah, beleza. Ô, Boca, ele Ah, tava com entendo. 92 pessoas na live. Olha, mano. Puta que Que pariu, sucesso, que ele cresceu. sucesso, mano. Que Ah, e sucesso. até eu só começar uma live lá, agora eu fico com 100 nega. Eu tenho que parabenizar ele quando ele abrir a live. Eu vou chegar lá e falar, mano, parabéns, meu amigo. É, abre uma live lá, 100 pessoas, é o quê? A quantidade inteira do Não, server? mas sabe o que é Inteiro? engraçado? 92 pessoas assistindo, 3 pessoas comentando. Nossa, a live do Ramon é muito suja. Eu tinha uma propaganda da propaganda. É porque Tá suja mesmo, mano. a live dele é tão boa que o pessoal não quer parar pra digitar, quer ficar assistindo, cara. Você fica fissurado. Quero escolher o bagulho aqui. Que Pois essa é. merda tá fazendo? Pode ser essa bosta aqui, não. Não, Ramone. Mas o Ramon não vai fazer mal pra sua vista jogando uma tela pequena? É, o cara é tão imbecil que ele botou o nome Bocardinho, velho. Eu não consigo ver esse comentário ali e não lembrar desse imbecil, velho. Seu cu é mesmo, sabe disso, né, Quem que é o Ramon? Bocardinho, Ramon? Quem Nada. que é o Bocardinho? Cara aí, comedor de Me Habib. fala desse cara, velho. Fala se não é o menino que comia formiga quando era criança. Comia Seu cu tatu é meu, bola, pô. sabe disso? Você comia muito tatu bola, pô. O cara tem que ser meio autista pra fazer um negócio Um abraço, Comia muito Edmar. cearense, Edson, filho da puta. Ó, mano, respeito. Pô, você acha que você tá me insultando, véio, falando dessa forma comigo, velho? Não Porra. bate, tudo viado, pessoal de Fortaleza. Todo mundo já jogou? Eu não joguei, Edson. E eu quero que você se foda Ô, Léo, o também. que o tio Saturnino conversou com você esses dias? Se foder, Saturnino. Não, o que o Eu tio não conversou com deixei você isso. esses dias? Sai forte. Eu não Tem falei tio pra você nenhum. se comportar. Não. Eu não falei pra você não se comportar na live do Ramone? Sai forte. Não, eu falei pra você se comportar na live do Passa essa Ramone, merda logo. falei. Se comporta, caralho. Alô. Sai fora. Né? Alô. Alô. Fala, Chapolin. Eu queria Quadrado que dizer bate essa que. merda, velho. O boneco pula igual um tolete. Fala. Triângulo faz um poder do Power Ranger. Queria dizer que eu tô muito chateado, viu, Saturnino? A gente para, a gente ajuda os parça. Aí os cara faz essas coisas aí. Você viu como é que. Hoje você viu como é que é. Vai tomar no cu, Não, boca. isso Hoje aí, você eu viu, hoje fiquei você puto, tá? Eu acompanho o canal de vocês há muitos anos atrás, muitos anos, tá? Desde a TV Pirata. Esse jogo era pra ser em português, né? Léo, você tá respirando Vou dentro tomar do no cu. microfone. Ô, Léo, pelo amor de Deus, cara. Quantas vezes tem que falar com você, mano? Saturnino, cala sua boca, Fala aí, cara. ô, cadê de ti? Abraço, Lit King. Não, só tava falando que Advogado. você tá respirando no microfone Não, aí, o Boca tá falando isso. O Saturnino viado dá opinião onde ninguém pediu. velho. Estados Unidos, viado. Ah, pai. Eu já tô cansado Tô jogando com a tela aqui igual um Game Boy, maluco. Ah, Boca, eu tô cansado, Boca. O cara toda live. Aí vou morrer pra caralho nessa merda. Nunca joguei essa bosta, Toda velho. live, Boca, ele tem que chegar e ficar fingindo que é retardado, ficar pagando de louco, mano. Dá pra pular dois Ah, pulos? ô Ramon, se Mano, prepara que esse jogo aí ele tem o conceito de subir pra baixo e descer pra cima. Viu? olha só, mano. Não descer pra cima. Caralho, é um E gênio. é, mas tem. Por isso que eu falo que não tá errado falar subir pra cima. Caralho, o cara tá jogando 300 magias. Eu tô aqui com o chicote da Vera Verão, mano. É, Tomar no cu. que a Vera Tá Verão tinha um usando o quê? chicote, né, Ramon?
Chicote Vera Verão. Eu não tô com a live aberta, Ramone, porque eu tô fazendo o GIF que você ordenou, viu? Oh, obrigado. Caralho, ô Ramone, pô, mano. Tá vendo aí, o cara soltando. Não, pelo amor de Deus, Ramone, você, porra, você é mal agradecido, mano, você é um porco, velho. Agradece o cara, pô. Mano, cadê? O cara joga magia aqui, estilo Power Ranger mesmo, mano. Faço pra tirar o follow do cara. É pra matar esse cara mesmo? Não vou conseguir matar esse cara de começo, não, velho. Não, não. Eita, apareceu um bonequinho que aqui, jogo ó. Você tá jogando, filho? O Symphony of the Night. Puta, tá louco pra terminar esse jogo aí, velho. Eu nunca joguei esse jogo, não. Na minha época de PlayStation 1, eu tava jogando, era o os Residentes e o Metal também Gear, velho. Que agora. Consumiu. Não joguei também, não. Isso é louco, isso aí foi... Esse jogo aqui parece ser maneiro, eu sempre vi os caras jogando na locadora. Um dos que eu mais joguei no Play 1 foi isso aí, pô. Foi esse que tem jogo. Você tem que terminar o Super Castlevania 4, gordo. Esse daí eu também, eu só joguei em emulador. Eu não sabia dele. O cara pula o estilo skatista, maluco. Ele é bem... Agora eu queria saber, o que que eu faço aqui? LR faz bosta nenhuma. Chicote não bate no cara. Ah, tem que bater na testa dele. Rapaz, se o Ramone fizer live no Medieval é um puta jogo legal. Eu gosto de... Você é autista, Alexandre. Brincadeira. O Drácula aqui é o Rugal, maluco. Rugal. Vai tomar no cu. É assim mesmo, Ramone. Se joga a primeira vez que se joga é meio complicado. Caralho, esse gordo reclama demais, mano. Mas você viu lá que você morreu, a Maria ali rezou pra você e você tá imortal agora. Eu tô imortal? Tá? A Maria tá rezando pra você. Pô, pensei que eu que era bom demais, velho. Não, não, a Maria tá rezando pra tá você. Tá vendo aí? A primeira vez que você morre, aí você não tem como perder, essa é a verdade. Porra, eu tava pensando que eu tava jogando bem pra caralho. Eu tô imortal, vai tomar no cu. Fala, Gabe, aí dentro. Um abraço aí pro Rick. É, o Rick agora, ele conseguiu um contrato lá com a gravadora italiana? Isso é italiana. Vai gravar o disco solo nervoso, opa, amigo. Aí é show. Vai virar o Malmsteen. É, Malmsteen. Aí sim, mano. Olha, eu também canto pra caralho, Ramone. Na moral mesmo. Fala, César Joker. Ó, eu tô testando a live aí com o mínimo de delay possível, que a Twitch tem um sistema de... Como é que é o bagulho? É... Baixa latência. Então a parada deve estar bem... Tipo assim, não sei, deve estar uns 5 segundos de delay. Alguém vê aí pra como é que tá o bagulho. Eu vejo. Boa noite, pessoal. Ih, chegou o careca. Aí, amigo. Aí, amigo. Chegou o TV careca. Então, 5, 7. Ei, brincadeira, rapaz. Eu tô cumprimento vocês, mano. Na boa, vocês me tratam assim. Eu me sinto até mal, velho. Legacy of Kain, Lich King. Eu joguei, velho. Mas o que aconteceu com o Legacy of Kain? Por que eu parei? Nem lembro, velho. Não, você zerou? Ah, não, por causa do bug. Tava dando um bug lá pra você. É mesmo, não, né? Você zerou o Legacy of Kain. Não, eu contei. Zerou. Eu zerei? Zerou, sim. Sério? Zerou sim, live. Rapaz, nem sei, velho. Que burra. Lembro não, velho. Você tava reclamando do controle e tudo que era bugado, não sei o quê. Ô, Fábio. Você zerou o jogo, caralho. Oi, você é lindo. Vai tomar no cu, é cara? Você é lindo. Ah, eu não acredito, rapaz. Então... O que você quer, Saturnino? Não é normal isso não. O que você quer? Então, a verdade é essa, então. Que agora tem uma galera fazendo sucesso aí. No Cube TV. É, amigo. O cara do Pano Verde cara tá no Cube TV. E 90 pessoas assistindo, amigo. O cara tá fazendo um box lá. 90 pessoas assistindo, cara. Sucesso gigante. Véio. Fala, Beidac. É. Eu tô muito contente com o sucesso desse cara, velho. Tem como botar essa esquiva no L e no R, velho? Tem. É só ir lá nos controles e modifica também isso. Não fica, não sei se fica bom porque tem magia, Ramone, que usa. Por exemplo, como essa coisa do Loki. Mal encostei no filho da puta e já foi.
jogo travou no boss. É, eu nunca joguei esse jogo não, Rick. É a primeira vez, você não leu aí não o nome da live? Nunca joguei, sou imbecil. Pronto, já tá escrito aí, pô. Calma, gordão, ele tá só perguntando, filho da puta. Viado safado, e bota a música aí que tem música rolando aí, velho. Peraí, mano, cadê? Algum administrador, exclamação play aí pra tocar as músicas dos imbecil. Ah, cadê o botão aqui, ó? Denunciar Blendson Ramone aqui, ó. Fala, Revolt, um abraço. Denunciar Blendson Ramone, peraí. Maltratando inscritos. Valeu, pô. E falta de respeito com a quando ganha leve, eu preciso distribuir alguma coisa. Não, ou é automático, automático já? Automático. Meu Deus, Saturnino, é verdade mesmo. Você foi atrás, cara. Calma, cara, calma. Todo mundo tem a chance de fazer sucesso, cara. Chegou a vez do cara, olha, mano. Link, filho da puta. Arrombado. Tem gente aí que vai ficar com inveja. É só você correr nesse jogo, vai. Então, Fari, vai ter gente que vai ficar com inveja. Vai falar que é bot, que é não sei o quê. Você sabe, sempre tem gente assim. Caralho, né? Levei uma pancada dos morcegos imbecil, mano. Eu não queria, eu vou ficar quieto, não quero corrigir nada, não. Tudo bem, gente. Ah, tem muita gente recalcada aí. Fiquei feliz, hein? Fiquei feliz. Aí, deixa eu aumentar o tamanho do comentário aqui, velho. Alguém lembra aí? O Ramone, tem um comando aí que faz você faz meio, eu acho que é meia volta. Prazadora, Zé Renan, faz o quê? Ó, não vem com esses glitch de filha da puta seu não. Não é glitch, é o próprio jogo. Bombado. Tem os comandos que você faz magia pra poder usar no personagem. Você pode comprar ou você já sabe de cor. Aquela magia do God Mode, né, velho? Não é magia de God Mode, é magia magia de Márcia que suga o sangue dos outros. Brincadeira. É magia de massa? Que porra é essa aí, cara? É uma magia que você, quando bate em bicho de carne, suga o sangue deles. Caralho, tô jogando que não, imbecil, velho. Isso é normal, né? É, pô. Porra, mó desilusão esse jogo aqui. Eu pensei que eu tava jogando bem, mas que vão dar magia. Eu tava invencível. Modo Alexandre lá, pô, imortal. Tomando brincadeira. Eu não me lembro as magias. O Dark Metamorfo. Ah, é o nome da magia. Ó aí, ó. O Rick de Camargo falou pra cima e Hadouken, Ramon. Tenta fazer. Ué, as magias aqui são que nem o Batman Forever, velho? Porra, o Batman Forever. Alguém já jogou o Batman Forever do Super Nintendo? Pra fusar os bagulhos do Batman, meu irmão. Era quase um especial do Akuma, velho. Porra. Complicado pra caralho pra usar os bagulhos do Batman, velho. Jogo muito complicado, parecia ser muito maneiro, tinha várias coisas. Mas não dava pra usar as paradas, velho, era muito complicadinho, velho. Abraço, Lelê. Ah, você pega o jeito aí, Ramon. Tá cheio de arma. Tá cheio de arma diferente nesse jogo. Tem arma rápida, arma lenta, arma forte. Essa arma aqui tá foda, velho. Eu achei muito lento. Ah, é considerado uma das melhores armas. Isso vai ter uma esse surpresa. Jogo, ele tem um glitch no início aí que você não perde esse equipamento que você começa lá, tá ligado? Porra, é essa aqui, velho. O cara faz um bagulho mesmo pra cima e Hadouken, viu? Joga magia sinistro, igual o pai. Tem glitchzinho pra você ficar com a armadura inicial permanente. Alguém se lembra da magia do Deck? Mano, eu terminei seu GIF aqui pra você pôr na live aí, pô. Desse jogo, joga aí, joga aí. Peraí. Vamos ver se o Boca fez. Hã? Fez mordendo óculos, Boca? Não, aquele lá é pra sensualizar. Aquele ali só eu tenho. Aquele lá é só quando dá sub, né? Eu sub. Ah, Alexandre, você tá ligado com aquela armadura que ele tá batendo ali, de preto e tal? Uhum. Tem um glitch pra você ficar o jogo com ela inteiro. É, esse glitch aí eu não fiz quando eu joguei. Tem um glitch que você não perde essa coisa aí, essa armadura, esse equipamento aí. Fala aí atrás, um abraço. Mas isso aí, eu só fui descobrir esse glitch depois que eu zerei. Como é que ficou o GIF, velho? Pera aí que eu tô ainda... Tá podando.
Caralho, Link, você leu. Você chegou a ler aí o nome do. O título da live? Puta merda, o cara bota a informação no mano, título, velho. Como que ele tá nos inscritos? Caralho, todo mundo tava aqui ansioso pra volta do cara e ele volta assim, ó. É, arrogante, pô. Tomando porra. Denuncia todo mundo, tá geral denunciando aí. Ai, Ramone, o Song Request não tá pegando nada. Caralho, perdi a espada, mané. É, agora vai perdeu ficar com uma faquinha. Mas a magia tá aqui, ó. Magia tá aqui ainda. Pode fazer magia. Magia usa coração, né? Ó, gente fina. Ô, gente fina, eu baixei a ROM do lugar onde tava falando que era traduzido, velho. Mas parece que não foi. Deixa essa merda do jeito que tá mesmo. Esse inglês que eles estão falando ali tá de boa. Aquele inglês de padaria. Ó, oh, o Rick de Camargo mostrou o deck metamorfo lá. Essa magia é boa pro começo, Ramone. Nossa, tá com soquinho ainda. Que sick esse começo com soquinha. Como é que é essa merda aí? Essa magia faz o quê, velho? É, mas é uma joguice, né? A magia da Márcia. Chupa o... Eu sangue do <dele. risos> Que velho, brincadeira. Tô numa boa aqui, perguntando o cara, humildade, nunca joguei o jogo. Alexandre tá com plano bot, mano. Vai se fuder, amigo. Red Rush. Pô, essa parte do castelo aí parece o condomínio que eu fui, mano. Tem condomínio zoeiro. Condomínio de luxo. É bonito esse castelo aí. Esse jogo é legal, velho. Beleza. Os mobs dropam item, essas coisas todas. A dona desse condomínio, ela adora pomba ao molho. Já comeu, mamãe? Tomando curso. Aí, Ramone. Seu GIF tá no chat geral aí, ó. Só fazer o download aí, pô. Aí, ó. Deixa eu pausar aqui, velho. Bota o GIF lá, pô. Quero ver. Chato mesmo. Ficou maneiro, é. Ué, isso aqui? Mas isso aqui é imagem, caralho. Bota o GIF lá, cara. É um GIF, pô. Vai tomar no cu, boca. O quê, pô? Ó, tô moralizando pra você aí, gordo, caralho. Valeu, pô. É uma ajuda, mano. Nossa, que sonhos de imbecil. Mano, como é que baixa essa merda? Nem sei como é que baixa essa bosta. Aí põe em abrir link, que daí ele vai abrir no navegador. Aí você salva. Sim, aí salva imagem como? É. Bota lá a imagem. Ô, boca. Você é um viado safado. Não pensei que você ia fazer uma coisa mesmo. Você botou um sorriso de filho da puta aqui. Tomando o cu. Ó, parceiro. Pra fazer aquela moral, né, mano? Valeu, obrigado. Ajuda, né? Como diz o Celso, né? Bem... Ah, o Link fez até um aí, ó. O Link também fez um. Esse que eu fiz aí ficou da hora, Link. Esse aí que eu fiz ficou da hora, pô. Nossa, cara. Que bagulho, fonte de... É fonte de mídia, o que mesmo? É fonte de mídia, né? Imagem mesmo, acho. Agora eu vou abrir a live aqui, pô. É imagem? Deixa eu ver aqui. Vou abrir a live aqui, pô. Valeu, Boca. Um filho da puta. Botei um sorriso na sua cara aí. Ah, pô. Você nunca sorri nas lives, cara. Pelo menos por uma vez. Dando aquela moralizada pra você, aparece o sanduichinho ali, você dá aquele sorriso com... Ô, Ramone, só avisando você que o som lá tá muito baixo do Song Request. Tá baixo pra caramba. É. Não dava nem pra escutar direito. Sério, pra mim o mostrando aqui do som tá alto pra caralho. Ali. Vê como é que tá agora. Aí, se você quiser, você pode inverter ele também, viu, Ramone? Você clica com o botão direito em transformar. Aí você vira ele pro lado que você quiser daí. Tô ligado. Apareceu o sanduíche aqui. Tomando cu, velho. Pede na humildade pro cara fazer um gif. Pô, tô lhe ajudando aí, pô.
Tô me ajudando aí, caralho. É, é foda. Chato. Valeu, pô. Obrigado. Obrigado, pô. Tá vendo aí? Me ajuda, pô. Tá vendo aí, velho? Sou obrigado a jogar assim, velho. Vai se fuder, velho. Vou falar que você comprou uma. Valeu, ajudar, valeu. Tô tentando ajudar. Vamos falar que você comprou o. Vai do Canova. Tô na humildade aqui, peço o cara fazer um GIF. Cara de imbecil. Tentando lhe ajudar, pô. É uma ajuda, né? Rapaz, eu vou tirar o SR aqui que eu esqueci que eu vou pegar essa live e vou upar no YouTube, velho. Viu? Baixa o. Opa, é, mal aí, galera. Diminui um pouquinho a câmera, Ramon. Diminui um pouquinho essa câmera aí, pô. Vou tirar, ó. Tirei o SR aqui, hein? Por causa do. Vou upar pro YouTube, velho, o bagulho. Quer que eu diminui um pouco a câmera? É, tá muito grande. Ô, Ramon, o negócio dos emotes lá é 18 por 18, é? É, mandei o um print pra você, viadão. Brincadeira, pô. Os emotes do chat não é 18 por 18, não. Ué. Então faz pra mim, viado. É 112 por 112, tem que fazer nos três tamanhos, Adilson. Mas lá pra mim tá 18 por 18, escrito não, lá, calma. Pixel. Do que? Do que é? Do. Mandei um. Manda a imagem pra ele aí. Os emotes. Os emotes. Esses emotes que vai no chat aqui. É um negócio, ó, de insígnia, negócio de insígnia. Ó, esses emotes que insígnia, tá no chat aí, é 112 por 112. Depois 56 por 56. Depois 28 por 28. Tem que fazer os três tamanhos. Esse aqui, ó. Esses que tá no chat. 18 por 18, 36, 36, 72, 72. É, então, esse aí é o é a insígnia. Você faz com 72, depois você vai salvando no Photoshop pela. É, tem aquela opção salvar para a web. Né? É, daí você salva nos três tamanhos diferentes. Faz no tamanho maior. Mano. Minha câmera estragou, Dino. Maneiro, maneiro. Ô, Ramon, ó, na moral, ficou louco esse GIF seu aí, mano. Parece beleza. Um jogo, mano. Beleza. Tá show. É, valeu. Não, mas ficou bom. É mais ou menos como você ficava mesmo, Ramon. Ah, é só que eu gostei da ideia de mordendo a pontinha do óculos, cara. É, mas tipo, a única diferença que... Então, manda aquela foto dele mordendo a pontinha do óculos, daí eu animo aqui pra ele dar um sorrisinho maroto também quando morder o óculos. Ah, pode ser, eu mando sim. Nossa, eu tenho aqui. Eu tenho que eu uso como wallpaper no celular. Coloca aí, eu coloco, daí eu coloco uma imagem do. Mano, do Clóvis Basílio aparecendo e ele mordendo o óculos. Ah, mano, é muito fofo. Eu acho que tá de boa aqui, ô. Gente fina. O upload agora tá tranquilo, velho. Caralho, agora 300 drops pra matar cara, o bicho, mano. Sem querer, mano, mas do Ramon tá aí, ó. O cavaleiro mandou, pô. Eu mandei uma sem querer, mano. Foi mal. Ah, menino. Eu mandei errado. Perto do bolo? Perto do bolo? Isso, mandei errado, mas o cavaleiro mandou acerto aí. Sério. Mas falando sério, dá uma olhada na cara da Adilson. Ele tem cara de menino novo inocente, né, rapaz? Inocente. É, e é engraçado que lá em Fortaleza os caras estão triturando lá as crianças lá, velho. Nem te falo o que tá acontecendo em um lugar aí também, velho. Que tem um cara muito perigoso. Não, eu não tô sabendo, não. É. Não tô sabendo, não. Tá não, né? Tá não. Tem cara. Desconheço, desconheço. A Dilson tá com uma cara que parece que vai fugir na excursão escolar. Olha o Nath mandou, mano. Aí tem de ti, Léo Saraiva. Ratonite mandou um GIF animado pra você pôr aí também, Ramon. Não, e o Antraz é filho da puta. Ele falou uma merda aí que eu acabei levando o bagulho. Eu fui sair. Ih, que porra é essa, velho? Caralho, levei a magia e morri, mano. Tá. Caralho.
E aí, como é que faz? Se salvou naquele lugar, não tem um save state, tem que dar load. Bem-vindo, bem-vindo a Castlevania Symphony of the Night, amigo. Daqui a pouco ele tá com save state. Tomando o cu. Daqui a pouco ele tá fazendo igual o Vitor, mano, que o Ramon também é outro porco. Tomando o cu, velho. F2. Eu tava no... Fui no supermercado hoje, né? Lá com minha esposa e meu sogro. Aí... Eu tô vendo lá uma imagem, assim, sogro, fazendo uma propaganda. Dentro de ti. Uma propaganda de um filme, velho. Tá no atrás dos ônibus. Nos pontos de ônibus também. Pô, o nome do filme é mó filha da puta. O nome do filme é Eu Só Posso Imaginar, velho. Aí, porra. Eu fiquei pensando, tem um filho da puta botando o nome do filme desse, velho. Vai tomar no cu. É uma homenagem a você, cara. Que é uma homenagem a você, né, Ramon? Só imagino. Cara, enquanto os caras fazem isso aí, eu vou lá, faço um GIF em homenagem a tu aí. É. Você é foda, boca. Você é meu filho. Vai tomar no cu? Não. Pior que é mesmo, o cara foi uma ajuda pra você, mano. Caralho, Ramon. Você tinha que dar o cu pro Boca pra agradecer, velho. Já deu, já. Ah, acho que vinha pra trás. Meu Deus, não, já... não sabia não. Mano, o engraçado foi o anão. Ô Vitor, que o anão hoje lá no... que o Goblin tava querendo falar onde ele nasceu lá, o Vitor? Eita. O que acontece que o Vitor não gosta de falar qual foi o primeiro lugar que ele morou antes de Barro Duro? Não sei, deve ser. Olha, que o Thiago falou pra perguntar qual era o nome do bairro que ele morava antes de Barro Duro. Ele falou que não ia falar porque era um nome muito feio. Ô Ramon, uma pergunta. Você vai querer fazer o final verdadeiro desse jogo ou só quer jogar mesmo? Rapaz, eu quero só jogar. É. Tô pensando em nada. Acabei de jogar o jogo, você já tá pensando em final, eu rapaz? Não sei nem se eu vou zerar esse jogo. Desse jeito que eu tô jogando aqui, como é que eu vou zerar? Já morri de novo. Esse jogo... arrogante com os inscritos, velho. Esse jogo tem três finais. Tá vendo? Voltou a internet, mas a humildade dele... Ô, Ramon, hein? Foi embora. Ramon, se você hoje vai dormir de barriga cheia, é por causa desses caras que estão na live, viu? Vai tomar no cu, seu. Entendeu? Rapaz, eu tô com a espada merda do caralho, velho. É, você achava aquela outra ruim, né? Saturnino. Só que eu tenho que dizer pra você, meu amigo, infelizmente, a vida é assim mesmo. Elas não são mais o que costumava cê ser, é não. Esse Ramon é um falso, mano. Ô, sério, velho, eu fico indignado com esse comportamento do Ramon, ó. Imagina quando ele tiver 20 mil inscritos, mano. Fudeu, mano. Tá dando ruim. Daqui a pouco tem mil maluco na live, aí a humildade nunca teve, né? Não. Aí ele vai pra Cube TV, pega 100 caras na live e já acha que é o deus do... Tomando puta, Dani. Eu tô vendo que você vai abandonar a live aí, pô. É. Ramon, uma coisa eu falo. Nunca abandonarei vocês, cara. Rapaz. Vocês são meus eternos ídolos. Declaração aí, pô. Vocês são os três streamers. Três não, né? Que tem mais. Tem professor também. Tem o Celso também, que é um currosa, gente boa. Mas vocês são os melhores streamers desse país, cara. E eu nunca vou abandonar vocês, cara. Aí dentro, Marco. Depois tu vê aí. Depois tu vê aí, Ramon. Vê se tá certo lá. Ramon, quando eu vou dormir, Ramon, encosta a cabeça no travesseiro e falo, caralho. Hoje o Ramon vai dormir de barriga cheia. Aí, hoje o Vitor vai dormir de barriga cheia. Quantos slots tu tem? Três, né? Mas fiz um bagulho que eu nem sei como é que foi. Boca vai ter condições de comprar uma cueca que caiba a bunda dele. Olha, mano, eu tenho um orgulho eterno de ajudar vocês. Eita, os bichos estão batendo pra caralho, meu irmão.
Obrigado, Saturnino. Obrigado. Meu saco é muito grande. O pau também. Ele que cai a bunda dele. Vai tomar. Sai daqui, que os bichos estão muito nervosos, velho. O cara argentino escreveu uma frase aqui no texto, no chat do Black Desert pra recrutar a galera. Ô, Saturnino. Ah. Você era do círculo de amizade desse parça aí? Qual deles? Desse cara que fazia unboxing aí? Eu era parceiro dele. Obrigado pelo loot aí, velho. Você lembra dos amigos dele? Alguns e vários. Esse aqui você lembra? O quê? Esse aqui você lembra? Ah. Adivinha onde ele tá fazendo live? Rapaz, eu quero até ver quem que é esse. Rapaz. A galera tá crescendo. A galera tá crescendo na internet aí. TV do Cubo, amigo. Ele teve uma época aí. Eu não ia citar isso aqui não, mas eu tive vontade de falar. Esse monte de coração que eu tô pegando, isso não usa, não, velho. É a mana. É a mana. É a mana. Você nunca jogou com a Castlevania na sua vida, porco sujo? A mana é o coração, velho. Você nunca jogou com a Castlevania na sua vida? Não, só o de PS3. Viado. Não sou fã de Castlevania, não, mano. Boca. Joga, teve um dia. Você devia ter começado pelo Super Castlevania 4, mano. Teve um dia que esse super militar aí, Super militar. Chamou uma galera no chat dele lá, um especial. Nesse dia eu não estava presente, porque eu tinha tentado com ele de novo. Eu criticava ele, ele parava de falar comigo. Aí eu falei, beleza. Chamou o Fatal, o Old, que agora. A ideia de ti, Guilherme. Eu acho que o Gato Seco ele não chamou, cara, ou o Léo também. E ele falou pros caras: olha. Na minha live, vocês são meus cavaleiros do apocalipse. Ah, rapaz! E vocês são os caras que estão aqui para me ajudar. Só que vocês ficam se acoloiando com o Saturnino para tentar derrubar meu canal. O Saturnino não quer meu bem. Não quer o bem do meu canal. Ele quer me ver cair. O Saturnino tá de coloi com as pessoas que estão contra mim. De coloi. Olha, meu próprio irmão já tentou me matar. Aí ele juntou os cavaleiros do apocalipse, boca, pra lutar contra mim, cara. Ó, o Guilherme Ribeiro chegou aí. Foi, só que o Fireball se desviou do... tirei o Léo. Eu quero falar uma coisa pra você, Saturnino. Mudando rapidamente de assunto, mas daqui a pouco a gente volta nesse de novo pra incomodar outras pessoas. Mas é o seguinte, cara. Eu não sei, rapaz. Acho que eu vou ter que refazer esse GIF aqui. Sabe por quê? Porque isso não condiz com o comportamento do streamer. Ele é carrancudo, ele não sorri. Ele é um cara que xinga os outros, sabe? Tô pensando seriamente se eu fiz o GIF certo pra dar a impressão de que ele é simpático, sabe? Que é uma pessoa afável. Uma pessoa que ele realmente é, mano. Um porco. Esse rapaz, ele é muito triste o que ele vem fazendo, viu? É muito triste o que ele vem fazendo. Mas aí que ele é um filho da puta e maltrata os outros, cara. Tava lá, capis baixo, sem fazer live. E a gente ali, ó. Ramone, você consegue, mano. Você é o melhor. Ramone, você é melhor do que isso, cara. Tudo vai dar certo na sua vida. Eu tô orando por você. Aí, o que acontece? Ele volta. E qual é a primeira textura dele? Volta tomar no cu, você não tá lendo o título da live, não, ô filho da puta. Hã? Entendeu? Realmente, Saturnino, eu não sei o que falar mais, cara. Eu só fico muito chateado, muito triste com isso aí, porque... Olha, o cara falou, faz um GIF aí, caralho, cala a boca. Eu falei, nossa, mano. Pera aí, deixa eu entrar no site aqui, pera aí. Cancelar apoio, pronto. Aí acabei, pô. Vai tomar beleza, pô. Filho da puta. Acabei fazendo pra ele aí o GIF. Você é meu fã, pô. Acabei fazendo o GIF pra ele na maior moral, na maior humildade. Aí diante de ti, Calil. Você quer comprar uma câmera? Coloquei ali o cara numa simpatia só. Filho da puta. Você quer comprar uma câmera? Vai comprar uma TechPix, cara. Com meu dinheiro, não.
Se fode aí. Quero que você se foda, Saturnino. Não, Saturnino, comprar câmera nada. Primeiro ele vai investir nos melhores charutos abaixo de 15 reais, pô. Depois... Caralho, que história é essa aí, Igor? Esses caras estão me stalkeando. Você virou sommelier de charuto, pô? Caramba. Rapaz, ó, deixa eu contar uma história muito triste pra vocês aqui. Tem um sprint que eu mandei no grupo dos apoiadores do meu canal lá, falando, rapaz... Eu não sei o que tá acontecendo. Eu mandei no grupo do Ramone também esse print aí que eu peguei ele, né? Dando uma olhada em charutos lá na internet, né? Pra poder degustar, né? Degustar charutos. E aí tava pensando, falei, rapaz, esse rapaz aí, ele agora tá querendo, né, botar um negócio na boca. Aí eu falei, rapaz, que coisa esquisita, né? Vamos ver então. Aí falei, Ramon, você tá querendo fumar um charuto e tal, não sei o quê. Ele falou que uns tempos pra cá, depois que ele mudou pro Rio, começou a fumar charuto, disse que virou costume. Bet. Diz que acabou aquilo ali, acabou virando costume dele. E a gente começa a fazer associações, né, bicho? A gente não pode julgar ninguém, mas o cara arruma um trampo aí com um cara que tem um belo de um charuto aí. Aí o cara começou a fumar o charuto do cara. Agora tá lá, procurando novos charutos pra fumar. Então... Tá indo até pras ruas do Rio limpar retrovisor pra comprar charuto, né? Pois é. Limpando para-brisa. Os caras ele falou assim: tô com dificuldade de arrumar emprego e tal. Mas ouvi dizer que tem um gordo lá que tá limpando para-brisa de carro lá e olhando o carro na rua, lá perto do posto aí, onde vende charuto lá, viu? Mas Reunite, Gabriel. Ó, se vocês morarem ou perto de Sorocaba, assim, o maior evento da cidade é ver o Boca jogando PC. Vai tomar no seu cu. Ele cruza um braço com o outro pra jogar, meu amigo. É um evento. O nome do evento é... Pode cobrar que vai dar dinheiro pra galera assistir. Não, galera eu vou cobrar CX, velho. Não, nada disso. O Ramone que tá falando merda. Não tem nada a ver com o braço. Pera aí. Deixa eu até mandar pra vocês aqui, pra vocês não dizer que eu tô mentindo. Eu vou mandar aqui no Discord o print. Pra vocês não falar o Boca é mentiroso. Mas eu vou mandar pra vocês verem. É só vocês verem os últimos likes do gordo lá, dos vídeos lá, no Twitter dele lá. Ué, tomando cu, tá me stalkeando também. Tá me stalkeando na cara você dura, velho. Tá, pulou na minha timeline, porque sabe por quê, Ramon? Que você que me xinga quando eu faço os gifs seu aí, eu não tô stalkeando, por que que pula na minha bota tela sua um abraço, porque Luca. Você tá lá como melhor amigo. E é isso aí que você faz pra mim. Seu pais. Esse amigo é foda, hein? Essa amizade aí tá sem futuro. Tá lá como melhor amigo. Abraço aí, Dom Pedro, LF. A gente fica na esperança, né, porque... Você tá fumando o charuto dos outros aí, vai que você acaba fumando o meu também, pô. Te vai tomar no cu, rapaz. Não. Beleza, pô. Olha aí, ó. Vê se eu tô mentindo. Melhores amigos. Dá uma olhada se eu tô mentindo aí, ó. Dá um clique nessa imagem. Lenço Ramon. O charuto você tem que ver. Tá vendo aí? Pera aí. Vou mandar pra galera ali, pra galera ver, pô. O cara tá me stalkeando na cara dura, velho. Gostando, Blendson Ramone. Blendson Ramone, I like a YouTube video. Bons charutos até 15 reais. Aí, depois tem outro aqui, ó. Blendson Ramone, I like a YouTube video. Não, Thiago. Como fumar um charuto. Como degustar charutos. Degustando charutos. Esse é nosso amigo Ramone. Mas eu vou comprar aí quando eu tiver uma grana, estiver trabalhando, comprar um charuto pra tomar um uísque. Isso, lá, amigo. Você tá vendo? Você tá me stalkeando pra caralho, velho. Ai, cara. Porra, mãe, pelo amor de Deus. Você tem que ficar fazendo seus testes lá de mídia social lá, boca. Esse negócio de cheddar não é queijo. Ficar fazendo essas postagens suas pra me deixar, velho. É, amigo. Dá uma olhada no print da tela aí, ó. Dá uma olhada aí, ó. Capeta! Dá uma olhada aí, meu ó. Cara... Deus, olha aí, ó. Agora cara, só já, queria charutos, só queria falar uma coisa. Eu tô dando umas ideias pro Link aí, mano. O Link podia
fazer uns gifs do nosso amigo. Ah, olha aí. Olha. Degustador de charuto de carne aí, pô. Como degustar charutos? Viu, Link? Só tô querendo ajudar o Ramones, ó. Cara, você tá querendo apagar. Ah, essa ajuda aí tá foda, mano. O quê? O quê? Caramba. Ó, já tô no primeiro boss. Aí, tem que ver quem tem que respeitar, né? Sei lá, velho. Fui andando, chegando nesse filho da puta. Abraço o chefe. É, respeitar o gosto do streamer, né, velho? Degustando charutos. E se vocês acham que é mentira? E se vocês acham que é mentira, ó? Só entrar nesse Twitter aí, ó. Só entrar nesse Twitter aí. Esse jogo é bom dar uma forma adiante dos bosses, cara, qualquer coisa, que fica mais fácil eles. Eu não sabia que era o boss ali não, velho. Entrei na sala, já foi. Não tá fumando em live não, né? É, Ramon, os caras descobriram o seu segredo. Vou fazer live sim, ô Tenno God. Mais tarde só. Ramon disse que vai dormir cedo, porque amanhã ele vai sair comprar charuto. Meu cu. Só botão de carne. Aí eu vou fazer live nada. Sim, pô. Ah, tá caindo. John Lennon, abraço. Eita porra. Tá caindo aí, Ramone. Você gosta de botar um charuto na boca, ninguém tem nada com isso. Vai se fuder, amigo. Eu acho que eu vou bloquear minhas postagens pro boca não. O cara tá me stalkeando na cara dura. Mas você fuma bastante, meu mano, durante o dia ou só à noite? Você vai querer mamar agora, Satrina? Vai esperar a live acabar. Ó, oh, Ramon, eu vou falar pra você. Eu só não espero que esse charuto tenha saído do meu dinheiro, hein? Porque se for... Seu dinheiro, eu vou comprar camisinha pra comer sua bunda, da puta. Eu vou aí no Rio te quebrar na madeira se você estiver usando meu dinheiro pra comprar charuto, caralho. Filho da puta, safado, mano. Meu cuco é meu. Eu tô querendo te ajudar a pagar as suas contas, comprar sua câmera nova pra mostrar essa cara feia, inchada. Rapaz, eu sua. Eu peguei um tal de... É um machado, como é que usa essa merda, velho? Nem sei como é que usa essa merda. É só você ir lá apertar start e vai lá em equipamento, daí você pode equipar. Deve ter pegado. Mas ele não aparece não, pô. Ele tá do lado da minha energia. Ah, aquilo lá é tipo. Ah, aquilo ali é um negocinho que você. É arma secundária, Ramone. Eu acho que. Eu esqueci o botão que usa. Não, arma secundária eu pego. Eu acho que é quadrado. O bola? Alexandre, eu acho que é quadrado ou é pra não, cima? O quadrado é uma. É tipo um especialzinho, Ramone. É isso aí mesmo, é pra cima. Aqui, tem defesa aqui? Ó, como é que é o bagulho lá, o sucesso lá, ó. É assim, ó. Caralho, aí sim, hein? Você vê, ó. Três caras comentando pesado, mano. Pesadão. Galvão FPS, ó. O Galvão tá como? E ele botava nego na Twitch, hein? Quê? Calma a boca, tudo vai... Relaxa, plataforma nova, todo mundo vai ganhar dinheiro. É isso aí, o cara tem que ir mesmo, arrebentar de dinheiro lá, depois fica de boa. Poxa, eu faria mesmo, eu falava, ah, dinheiro? É nóis. Mano, eu gostei pra caralho do vídeo do Tecnosh, sabia? Que ele falou, ele ligou a real mesmo. Falou assim, eu tô indo porque financeiramente compensa, acabou. Então, mas é isso aí que o cara tem que fazer. O cara quer ganhar dinheiro na internet... Eu tenho que fazer isso, mano. Não tem como esquivar esses bagulho, não? Só pulando mesmo. Se o cara quer. Fiquei preso aqui, o cara. Se ele quer botar 100 nego em live, mano. Tem que ser assim mesmo, pô. Tem que ir mesmo, na moral. É difícil esse jogo, mano. No começo, a primeira vez. Primeira vez que você joga esse jogo é uma desgraça. Ele é difícil pra caralho. Deixa o bichinho ser feliz. Todo mundo tem o direito de ser feliz, pô. Tem cara aí que deve ter chorado hoje de emoção com 90 pessoas assistindo, caralho. Ô, Ramon, isso aí agora que você falou. Tem um escudo lá que ele te deu, o Dead só tá te avisando lá.
Torando o mapa aí, enquanto ô, ô Boca, escudo. Com esse 100... É, eu vou voltar, vou procurar, velho. Se tem alguma coisa diferente. Tem cara que tá feliz pra caralho. Tá sorteando RP no LoL. Pô, 100 pessoas, cara. Quem foi que putou 100 pessoas? Cara aí, né? Deve tá até sorteando skin no LoL. Que porra, mano. 100 pessoas pro cara é uma vitória, velho. O cara vai até na igreja do Valdomiro contar. Mortal Boy. Eu vou glorificar de pé, igreja, glória a Deus. Este homem era pobre. Não, mas tá. Uhum. O bug tá só acontecendo quando aparece a tela de como é que se diz? É. De morte. De morte lá, não tem problema não. Caralho, o Ramani, mó gatão ali da tela com a coroa, mano. Olha, mano. Mano, o Saturno. Fat King, ó. Eu devia ter colocado o nome ali, que ele falou que vai mudar o nome do canal, caralho. É o Momo do Pub, viu? É o Rei Momo do Pub. Vai ficar como? Nervoso na live. Ó, parece um hambúrguer, o bicho daquele sorriso, maroto. Pô, você tinha que... Ali no GIF, o Abraço de Muguete, o Sardinho de Ivan. Rapaz, eu nunca joguei esse jogo, não sei nem que merda de escudo é esse que vocês estão falando, velho. Depois você acha aí. Não, eu tô de boa aqui andando no mapa. Ô, Boca, ali você tinha que fazer o GIF. Da puta. Da mamba negra picando ele e ele abrindo a boca assim, tipo, de susto, tá ligado? Ele levando a mordida da mamba negra. Não, calma, cara. Ramani roubou o posto do rei da serpente. Esse boneco não dá dois pulos, não, velho. Eita, amigo, isso aqui. Do nada que me dá um sorrisinho, velho. Vai tomar no cu, velho. Igualzinho a Pesicão, velho. É foda, tá vendo aí, Adilson? Apareceu o Sanduba na tela. Eu pedi na humildade o cara fazer um GIF pra compensar a falta de câmera. O cara bota um negócio desse. Mano, se aquele hambúrguer, não spawnasse do nada ali, eu pensava que era facecam mesmo, velho. Fala aí, hein? Grande abraço, Raoni. Se ele piscasse e desse um sorriso sem um hambúrguer, eu falava, caralho, mano. Essa webcam é HD, hein, Ramone? Em 4K, velho. Não, porque, porra... Parece a live dele, parece a câmera dele, cara. Só que eu acho que o GIF tá mexendo muito, mano. Não tá, tá com... O Ramone não é assim, mano. Tão animado. Valeu, Saturnino. Obrigado, pô. Rapaz, o cara é meu fã, hein? É meu fã isso aí, velho. Agora eu entendo o outro lá, pô. Tá querendo me destruir, pô. Vou começar a tomar remédio de pressão também. Oh, mano, eu sou fã, cara. Porque, mano, eu fui o único que percebeu que o GIF tá mais animado que você, caralho. Porque eu conheço seu perfil. Valeu, valeu, pô. Obrigado, pô. Mas é assim mesmo, aí viu, dentro, mano. É assim mesmo, a gente tenta ajudar os caras e não adianta, mano. Eu não quero te derrubar, cara. Isso tá saindo do meu coração o que eu tô falando agora. Eu não quero te derrubar, cara, mas... Porra. Eu tô sendo um inscrito sincero, cara. Você não é tão animado. Se eu cair, o servidor da Twitch vai cair junto, né? Com esse peso, tem que ter mesmo. É, ninguém vai fazer live mais. A Twitch tá presa no seu cu, cara. Só tem essa vantagem. Aí dentro de ti. Fábio, qual é? Eu tô achando que o Ramone tá reclamando, porque ele tá querendo ir pra Cube TV, mano. Moralizar lá. Não, mas eu mandei o bagulho lá pra lá mesmo. Mandei pra ver o que eles iam me oferecer. Só que aí culminou com a minha internet ruim, eu fiquei um tempo sem fazer live. Os caras vão olhar assim. Aí eles agora devem estar felizes, conseguiram o cara lá que tá 90 pessoas na live do cara lá, pô. Aí, caralho, contratamos uma celebridade.
Acertamos. Esse cara aqui é bom, velho. Ai, caralho. É quase uma celebridade, mas tá certo. Mano. Caralho, vocês são muito cuzão, velho. Imagina que ela fala assim, ó. Olha o rebote. Ô, seu Blendson, ô, barriga de ego, barriga de jumento, ou sei lá o que seja. É, né? Obrigado pelos apelidos carinhosos, obrigado, pô. Não, de nada. Seu barriga, a gente te dá $100 por mês. O que você acha? Sua mãe. Não, se o cara te desse $100 por mês, mano. Não tava bom, não, pô? $100 por mês, dá pra você comprar um lanchinho e ficar feliz? Tomando o seu. Tava suave, caralho. Bem, eu vou ter que jogar um bagulho nesse filho da puta ali. Já dava pra você ganhar um dinheirinho aí, ó, e comprar uma câmera e tirar esse gif super animado da tela aí, que eu não tô acostumado com a sua live assim, não. É, desculpe, é Saturnino, eu não consegui captar o verdadeiro, como fala? Não. O verdadeiro tá muito... Ramone. Não, tá muito sapeca esse gif aí, mano. Tem que deixar ele um pouquinho mais sem emoção, sem... Sei lá, mano, mais cara de mongol, faltou o peru no ouvido. Ô, brincadeira. Vai tomar no cu. O gif tinha que ter uma cara... Mano, a do óculos era melhor. Pô, Saturnino, sinto muito, cara. Eu fiquei pensando assim, puxa vida, mano. Vou tentar captar um pouco de alegria no coração desse menino, porque a internet voltou. Mas eu acho que eu realmente fui infeliz nessa, viu, Saturnino? Não, mano, botava do óculos, cara, porque... É como eu disse, né, o Ramon, ele é esse... Como é que eu troco a arma que tá lá em cima, lá? Tá do lado da energia. Ele dropa no chão, aí. Vai jogar. Ele dropa, das velhinhas que você quebra, filho. Você vai dropando ele nos jogadores que você quebra. Ah, eu de novo mutado aqui, foi mal. Saturnino, o Ramon, você tinha que ter jogado Super Castlevania 4, né? Primeiro. Pra você acostumar como ele funciona. Esse daí é legal. Pô, não, eu peguei essa merda aqui, pô. Eu tava com um bagulho maneiro aqui do machado, velho. Ali, eu... Pô, não queria pegar essa merda desse negócio, não. O John Lennon falou ali, ó. Prova como você sobe ali, Ramon. Porque agora eu tô na meio da treta. Leather Shield. Na meio da treta aqui agora. Se morrer? Não. Caraca, vou morrer mesmo. Filha da puta, fiquei sem mana e morri. De maroto. Esse gordinho da hora pra caralho. Puta, tô muito feliz que o Ramon voltou a fazer live, mano. É. Não. Sou o cara, não, pô. Da hora, Ramon. Tô muito feliz, cara. Obrigado, pô. Você é muito da hora, mano. Não consigo conseguir. Vou ter que arrumar um... Nenhum, né? Deixa eu salvar aqui, velho. Beleza, John Lennon. Poxa, amigo, eu tava com um bagulho aqui do machado, agora eu não... Perdi o machado. Assim, mano, você bate numa lampadinha, a arma sai. É, a arma cai. Daí, se pegando ela, você troca. Entendi. Não dá pra ficar com duas, não. Você escolhe qual que você quer jogar, não, né? Caso você pegue sem querer, tem uma chance de recuperar ainda, mas... Ah, puxa. Aí, ó. A outra dica do John Lennon lá. Usar o escudo pra se defender. Eu esqueci o botão do escudo agora. Não, eu equipei na segunda arma. É, mas eu esqueci qual que eu botou aqui. Você consegue levantar ele. É o bola. É o bola, botei na segunda arma, que é o bola que ativa essa merda. Não lembro merda nenhuma do Castlevania, velho. Jogava sempre no PlayStation 1. Não, eu só vi os outros jogando, eu achava maneiro, velho. Mas eu tava jogando, nessa época eu tava jogando Resident Evil, velho. Metal Gear. Eu joguei muito RPG, velho. Dragon Quest 7, o Breath of Fire 3, Breath of Fire 4, o Alundra, Xenogears, Chrono Cross. Eu tava viajando nesses RPG e Castlevania não joguei mesmo, velho.
Cara, essa época eu tava jogando, ó, era Tenchu, Tenchu, Nightmare Creatures, Resident Sim também, porque, porra, jogar Play 1 e jogar Resident Evil também, você tava na Disney. Não, foda. Fala aí, tô aí dentro. Poxa, joguei muito esses jogos. Abraço, Fábio Conte. Nossa, Tenchu, era... eu jogava eu demais Tenchu, cara, você é louco. Ô, Boca. Boa noite, amigos. E aí, man? E aí, Thiago? E aí, Thiago? Eita. Eu acho que é aqui que tem o machado, velho. Quer ver? É. Chegou o cara com a pele impecável aí, ó. E o bom disso é que. As armas sempre estão no mesmo lugar. Ah, legal. Vou lá voltar lá. Viu aí, Thiago? O Ramone voltou, mano. Da hora, velho. Então, mano, mó satisfação, né, velho? Ver ele online de novo. Da hora, velho. Obrigado, muito feliz, cara. Depois de 500 anos. Abraço, Fábio, CJ. Tava fazendo um café. Rodolado, Aldo. Tava pondo um café ali, pensando o que eu posso fazer pra ajudar ele nessa webcam dele aí, velho. Eu recebi o Gustavo mandou um valor pra mim. O Rafael ficou também de ver. O Rafael do Leg ficou de ver lá pra gente comprar uma câmera. Pô, que firmeza, uma webcam. Fico feliz pra caramba. Aí eu tô aguardando ele ver aí como é que vai ficar, como a gente faz. Mas o Gustavo deu a moral, Gustavo não, é... o advogado, viadão. Só que tá no Face lá, eu só lembro o nome dele, advogado. Pode crer. Cara, é um safado, bota o nome de advogado no bagulho. É melhor advogado do que botar Gwen Blanton, né? Porque o cara que bota esse nome aí é um filho da puta mesmo, velho. Esse aí é nada. Biólogo Gwen Blanton, só pra isso, mano. Ih, chegou. Respeito o cara que ele homenageou aí, por favor, gente. Chegou o pipi vagina, chegou o pipi vagina aí, ó. Se fodeu, rapaz. Um pipi vagina. Ô, Ramon, ele deu uma pausada no Bad of Exile? Não, joguei hoje ainda, joguei ontem. Sim. O que eu tô fazendo, porque a galera não curte, né, ficar olhando, né, velho. Esse jogo é... Tá, porra, você vai morrer mesmo, velho. Uma puta massa, safada. Caramba, você devia doideira, né? Peraí que eu vou avisar pra minha mãe que o Ramone tá online e já volto. Ah, não, pô, porque... Pô, você vai ver a live do cara, o cara sumou numa gangue lá de 20 pessoas e ele fica assistindo os caras matar. É, obrigado, Adilson. Você é o cara que pediu ajuda pra isso, né? Rapaz, obrigado, mano. O Boca vai fazer live de Trophy Save, mano. Minha internet tava ruim, Gustavo. Poxa. Tava ruim, velho. Na cara do Adilson. Hoje o Boca falou que vai fazer, sim. De Trophy Save. Viado, é mais de mês que eu tô falando. Pelo... Kingdom Hearts, não, velho. Eu sempre tive um preconceito muito grande com esse jogo aí, velho. Rapaz. Oh, o Gustavo Zelão perguntou por que você tinha parado. Joguei muito esse jogo aí no PS2 aí. Não, eu tava sem internet, não. Quer dizer, eu tinha e não tinha internet. Tem um vídeo no meu canal, velho, que eu botei, eu fiz o teste da internet e ele mostra o que tá acontecendo, velho. O que tava acontecendo? Era a mesma coisa, velho, que tava acontecendo naquela época. Aí o cara ontem trocou o modo e mexeu nos bagulho e tá de boa, velho. Agora eu tô sem webcam, mas já tô agilizando, hein. Por isso que tá com esse gif aí. Acho que vocês nem repararam, né, porque eu quase não me mexo muito na câmera. Então quando bota um gif aí é quase eu mesmo no bagulho. É, mas eu fiz um gif legal aí, meu. Pra tentar pegar mais ou menos qual é que é a... Só que é como o Saturno falou, né, Boca? Tá animado demais esse GIF, tá se mexendo demais. É, esse GIF de pegar menino aí. Tem que fazer um GIF igual aquele que tu fez no Fábio Assunção, Boca. Bota o Ramon de frente e bota só ele mexendo na boca, pronto. Porra, eu queria matar essa caveira aqui, deixa eu tirar essa caveira daqui, velho. Tá muito perto de mim aqui. Ô, Ramon. Mas não é que o deck metamorfo lá? É boa essa magia. Que é, velho? Mas o Link falou que precisa de 50 corações pro deck Dark Metamorfo. Não é? É Blood... Não, esqueci o nome da magia. 52 corações ali na tela dele, né? É uma magia que você fica...
magia de Márcia. Mas magia de quê? Magia de Márcia, velho. Tá fazendo sangue dos meninos. Tomando cura, cara. Agora fodeu. Decorei como magia da Márcia. Não, louco. Ô, chat. Max. Você viu o grupo lá? Olha agora. Ah, tem que esperar um pouquinho mais, velho. Você tá vendo lá a Mari? Olha agora. Vai se fuder pra acertar essa merda, hein, velho. Vou gastar o bagulho todinho, mano. Eita, apertei o botão errado ainda. Caralho. Caveira chata não morre, velho. Fica só caindo aqui. Se fuder. Deixa eu ver como é que o bagulho aqui. Então tem que jogar quando ele estiver aqui, ó. Eita, voltou o outro imbecil ali pra atrapalhar. Você viu lá, Thiago? Eu vi. Tá se soltando, ela tá se soltando. Desde ontem que ela tá bebendo. Chapando melão. Começou a mandar uns decotinhos já. Rapaz. Daqui a pouco rola selfie, amiga. Daqui a pouco rola tetinho. Brincadeira. Brincadeira, amigo. Toma. Tá mais de cura vitamina. Deixa eu logar no Tio Silva fazer uma DG. Muito bom. Tem que catar uns coração depois. Vou usar essa merda de novo. De novo é o Hot League. Você não entendeu, Ramon? Tem que matar a caveira em cima do negócio, não é? Eu entendi. O negócio é acertar ela ali, né? Não, você mata ela e sobe correndo. Ataque... Não dá tempo, não, velho. Tem que jogar um machado aqui, não dá tempo de fazer isso não. O boneco é muito lento. Eu me lembro também. Eita, tem uma faca aqui. Ah, vai tomar no cu, velho. É sério? Ah, a faquinha não é o bagulho não. Eu pensei que era a arma dali. Tá de boa. Thiago. Oi. Fez que... Pô, apertei o botão errado. Sai, sai, sai. Rapaz, esse ato 10 aqui é nervoso, hein? Tá louco? Se fode aí, Alexandre. Tem uma bazuca aqui, velho. Grande, Tário. Que bate em tudo e não sobe na parada. Se fodeu, filho da puta. Tô quieto aqui, não falei nada, seu arrombado. Que isso? Eita, bomba da peste, velho. Rapaz, esqueci de avisar, não tinha nada. Gastou. Tô 3 dias e 3 noites pra entrar no bagulho ali que não tem bosta nenhuma. Uma faca de imbecil, tramontina de merda. Aí, peguei o bagulho errado. É um alfajante? Ah, bosta, morri de novo. É a veja? Rapaz, tem 8 servidores hoje funcionando no Tio Servo. Caralho, viado. Me chupa. Opa, oxe. Que isso? Ele tá, ô, Thiago, você tá no é foda, de graça, velho. Ele mandou de tá graça. Mandou de graça. Olha lá, você é o maior otário que eu conheci na minha vida. Saturnino. Ele foi falar não sei o que com a mãe dele. Rapaz, acho que ele descobriu que nós estamos saindo. Eu já fui aqui em cima, velho. Ele foi avisar pra mãe dele que o Ramon tem live, mano. O que tem aqui mesmo? Então, posso colher uma pancada? Quero usar a live, boca?
Ah, umas 11h30 começa, né, pra frente. Pra até amanhã, infeliz. Ô, Boca. Não sei se eu vou fazer muito tempo, porque eu tenho que comprar piso, mano. E esse dinheiro aí que o cara vai pegando, velho? Compra alguma coisa nessa merda? Não, só score. Não, não. Aí compra. Jogo, oh, dinheiro vale coisa assim, dá pra comprar. No outro Castlevania, não. Só score. Nesse daí ele vai. Eu achei o trailer legal, Rodolado. O negócio é que a gente não viu o gameplay, né? Mas já falaram que vai ser totalmente single, show, né? Falaram demais, né? Eu acho, né? Falaram que é a mistura de Tenchu e não sei o que, a fogo no rabo, né? Eles resolveram criar uma franquia nova. Ao invés de pegar o Tenchu, véio, que já tava lá pra fazer. Não, aí é uma ideia super vaga da Ramon. Fazer um jogo novo do que pegar uma franquia e talvez matar ela. E você não enterrou a franquia do mesmo jeito, se você não usa? E você cria um jogo da mesma temática? Não, mas o Tenchu já tinha acabado mesmo. Era o cara matou o cara final. Era a missão de ninja. Não pode criar mais história? Não pode criar mais história. Então o Dark Souls acabou porque você matou o Gwyn no primeiro. Em termos era. Mas os caras quiseram curtir. Ah, então obrigado então. Desculpa. Beleza. Aí. Beleza. Desculpa por ter nascido, né, mano? Rapaz, olha quanto. Ô, vocês vão começar a achar tudo do zero? Tô botando um bagulho aqui. Eu acho que sim. Ou vão recuperar a char que vocês têm antes? Caralho, a magia vem que você nem vê, velho. É, Boga, daí se quiser jogar com alguém, eu tenho um trofé. Caralho, eu levo pancada de qualquer jeito aqui, velho. Ah, eu queria ir pro outro lado, que eu tô ficando encurralado aqui, velho. Tô fudido com esses dois, velho. Não pensa assim não, pô. É, mas pra falar a verdade, o pessoal não queria Tenchu, eles queriam um jogo de ninja foda. Não precisava ser Tenchu. As pessoas... É, você tá falando pelo por quem? Por você só? Acho que por todo mundo. É só pôr o ninja lá e falar que tem stealth e o cara ser foda. E matar todo mundo na malandragem que todo mundo já gosta. Ah, a galera gosta de doideira, né, pô? Eu acho que dá pra fazer o mesmo jogo, só que tem chuva. Eu acho que ia chamar muito mais atenção. É. Porque a temática de ninja, querendo ou não, tá. Tá? Tá chamando atenção nesses últimos tempos aí. E ainda você já vai chamar atenção por causa da temática. Ainda chama mais atenção porque é um jogo conhecido e que muita gente gostou. Ó, tô dando uma dica ali que é só você não tomar hit, amor. Que você para. É, mas não adianta dar dica não, eu tenho que jogar mesmo e aprender o bagulho, porque eu tô muito imbecil no jogo. Os caras tá lendo no título que o Ramon é imbecil. Os caras não entenderam ainda. É, o cara não leu o título não, velho. Lê o título aí, cara. Por favor, me ajuda. Essa dica do Adilson Divan aí, se você reparar, é só pro Ramon falar, aprenda a desviar, Ramon. Ou não deixa seu HP chegar a zero. Só isso, pô, suave. Pô, da hora que depois, quando se libera lá o comércio, tem como... Depois que você matou o boss a primeira vez. Olha que macete, filha da puta, velho. Olha! Tô ver. Macete de viado safado mesmo, velho. Na baixa. Olha o cara metendo a lança no Ramone, mano. Aí, aprendeu. Ah,
Só o demonião, ué. Mas que macete de fortaleza é, mesmo, velho. É isso, ué. Faz. Voltei. E aí, man? Boa, matou. Tem homem bonito aí? Vou voltar ali, vou salvar o jogo, velho. Boa noite, senhores. Boa noite. Tá jogando? Fala aí, Ramon, como você tá? Tranquilo? Nossa, tô de boa. E aí, professor? E aí, Dilson? E aí, man? Tá jogando com a Trevânia. Ele tá aqui não, pô. Eu que mandei um abraço pra você, pô. Ô, Boca, você tá com a voz do professor, mano. Falando cosplay de professor dublado. Cê é louco. Ele virou petista. É porque aqui ele é socialista, PT, igualzinho. Ih. Já tá preparando pra... Os caras só chamam agora o professor de Professor Red, ou Boca. Ah, você tá triste. E aí, Boca, como é que você tá, Boca? Beleza? Suave, mano. Tô aqui pesquisando aqui umas marcas de charuto pro nosso amigo Blendinho aí. Olha, velho. Vai ser paz? Valeu, valeu. Obrigado. Você vai querer mamar agora ou depois? Como charuteiro, né? Ah, fala aí, Elvis, aí dentro. Esse jogo bonito. Mas aí você tem que jogar a versão do Sega Saturn, mano. Senão não vale mais. Emulador do Sega Saturn aqui, ó, merda, velho. Ô, Max, só o vento aí, tio. E aí, Blend, como é que tá o Rio de Janeiro? Pai, tô de boa aqui, velho. De vez em quando morre alguns, mas aqui na região tá de boa. Não tem essas doideiras não, tem mais da coisa. Eita, pô. Ô, amigo, ajuda aí, você tá na praia aí, pô, assistindo a live. Max, mano, já falei mais 4 vezes. Olha, 109 pessoas assistindo a Twitch, hein. Que beleza, hein. É? Também Depois que o Ramone virou degustador de charuto, amigo. Maluco. É, mano, quando tem um peso pesado voltando, os caras... Rapaz, esse Boca vai ficar enchendo o saco com essa parada até quando, velho? Enquanto você viver. Mas aí, seguinte, papo sério aí, papo sério. Ô, Ramone, peraí, rapidinho. Sabe o que é engraçado, Ramone? Ele te zoou o negócio de charuto, mas o devorador de homem não tem que falar nada, né? Não, ele é o cara que gosta de uma bisnaga de carne. Ainda nervosa. Mas ele assumiu ao vivo, mano, que ele é devorador de homem. Ah, pode falar aí, Saulo. Mas aí, eu queria saber o seguinte, essa história. Que história é essa aí de charuto aí, irmão? Dá uma olhada no Discord aí, Saulo. Olha o chat geral ali, tem uma telinha tipo do Facebook ali, ó, que eu postei agora há pouco. Dá um clique ali pra você ver os... Rapaz, o cara tá fazendo festa mesmo, velho. Isso aqui é legal, hein. Joga aqui o bagulho e ricocheteia, doidão. Ah, só joga pra baixo, tá merda? Eu ganho alguma coisa daqueles caras lá, velho? Não, só uma poção que aumentou sua vida. Eu acho. E leve. É, foi só isso aí. Aí dentro, Gameblade. Abraço, Bruno, Denditi. É, a mãe também. Pian. Acho que é a mãe ganhar dinheiro, né, mano? Prostituição é um trabalho também, ué. Não tem nada a ver, prostituição. Tem um monte de gente que vai na Free Caneca aí. Não, é... O Ian riu aí do bagulho que eu falei, que de vez em quando morre um. Mas, velho, tem uns caras que, porra... Tem envenenado, filho da puta, mano. E aí, como é que faz quando pega veneno? Não faz, não. Né? Se fode aí, né? É. Tem que usar antigo. Tem uns caras, meu irmão. Três anos que vem. Pô, morre tão imbecilmente, velho. O cara foi pegar aquele negócio de ficar agarrando em caminhão pra ficar pegando carona. Ramone, o cara Ramone nem leu os agarrou que mandam no... pra ele. Não dá pra ler, viado. Tá muito pequeno aqui, muito mal ler o chat. Isso daí, Boca. É eu tô, já falei com você que eu tô jogando Castlevania aqui com a tela do tamanho de um Game Boy no computador. Porque o emulador, ou ele bota full screen, ou ele bota a tela desse tamanho. Eu não consigo mexer na tela e botar, tipo, um pouquinho maior pra poder ler o comentário. É só esse tamanho ou full screen? Tem como
configurar o tamanho do. Ô, Ramon, tu não tem um notebook? Tem como, você bota o tamanho que você quiser lá, Alexandre, mas quando você dá o ok, ele não muda. Ele vai pra tela cheia e só, ou fica esse tamanho. Ô, Ramon, tu não tem notebook? Porque eu não uso notebook pra ler o chat. Não, notebook minha esposa tá jogando, amigo. Ah. Minha mãe tem a esposa que joga, meu amigo. Joga Dark Souls, Demon Souls, chinelo, paulada na cabeça do Ramon de vez em quando. Eita, soco, chuto, paulada e grito. E a mesa que eu tô aqui não tem espaço nem pra botar um só copo d'água pra mais. Vocês, que logo logo vai estar tá tudo de boa. Então, quero comprar um charutinho, tomar um esquinho, na moral. A Moni vai ser o novo Pondé, filosófico dos games, mano. Filósofo do game. Não, você não viu lá no grupo dele lá, pô. A gente tava mandando áudio lá, falando que ele mudou, né, o nome do canal, né? Ô, boa, ele tá em dúvida ainda sobre Gordo Filósofo. Não sabe ainda se vai ser Gordo Filósofo ou se ele vai ressuscitar um quadro de muito sucesso aí chamado Gordo Opina. Gordo Gogô. Gordo Opina. Ele falava... É isso. É, o cara fuma charuto, ele tem que ser intelectual. É onde ele tava. Ou você vira intelectual, ou você vira. A boca vai mamar meu peru, eu tenho certeza disso, velho. Comunista de ser célula que você vai virar. Como o sol vai nascer amanhã, velho. Ô, Boca, só acho que você devia fazer. O sol vai nascer amanhã, é a certeza que eu tenho que o Boca vai pedir a foto do meu peru. Eita. Mais tarde. Viu? Pega a faca, filho, pega a faca. Não fica com água benta. Não, mas, Boca, nesse jogo tem um montão de coisa diferente do Super Castlevania, cara. Mano, um abraço, Otávio, Black Storm. Tem uma parte que você vai pegar a magia e você dando um Hadouken em todos os bichos, mano. Da hora. Jogo melhor do mundo. Mas nunca joguei essa merda, não. Uma hora a gente vê o que vai dar aqui. Jogo da hora pra cacete, mano. Da hora com sei lá, uma parte que tá ao contrário, tudo ponta-cabeça. Tem uma magia que você dá no voador, dá magia nos outros. Chega no final do jogo, você vai ficar tão forte. Aí dentro de ti. Se você fizer 100% do jogo, do relógio lá, pô. Você fica... No final do jogo, você fica tão forte que... Vixe, mano. Você tá ligado que eu não joguei esse jogo aí também, né? O boss fica facinho de matar. O boss é mais fácil. Eu não joguei esse jogo não também. Tenho muita vontade de jogar. Tanto que, mês passado, eu comprei ele no... Braço precedido. Eu comprei ele na PSN em promoção. É, tem na... Ah, não vai mais de 62 essa merda não, velho. No PS3? No PS3. É, então, tem lá, mano. Esse jogo é bagulho sem querer, mano. Eu não vou comprar porque eu tenho esse jogo pra Play 1 e pra Sega Saturn, então vou comprar ele. Mas ah, não, assim. Eu peguei porque pra mim é melhor do que rodar em emulador, entendeu? Não, eu tenho esse jogo pro Play 1 e segue essa turma. A não ser que no emulador tenha algum filtro gráfico da hora e tal. Não, se você ajustar direitinho, sai, fica bom. É que nem quando. Mas tem que fazer. Tem uns ajustes que você faz, fica legal, ué. O emulador dá pra você fazer isso. Não, mas agora os caras estão lançando pack de. pack de retextura nos jogos, mano. Tem uns par de jogos saindo com isso aí. É que eu faço tempo... Não, mano, no emulador tem uns bagulho que você bota no. Tio Sai, super. Umas texturas maneiro, velho. Super Tio Sai. Spirit Orb, que porra é essa, velho? Rapaz, eu zerei esse jogo no fliperama. Acho que eu demorei um mês e meio pra terminar o jogo. Porque eu só jogava quando tinha dinheiro, né? Aí eu deixava o salvo gravado lá certinho. Os caras não apagavam, falavam. Pelo amor de Deus, pra não apagar o salve. E jogava o jogo, mano. Zerei o jogo, demorou pra caralho. Porque jogava um dia sim, dois dias não. Dois dias sim, uma semana não. É, Lelê. O foda é que não tem, viu, Lelê? O foda é que não tem o emulador do Saturno, mano. É o único que não roda direito, mano. É, cada aquele lance dos dois processadores dele lá, aquela porta. É. Não, só um PC potente você consegue rodar. Tem como música de novo? Mas o Blendinho tem um Sega Saturno aí, se ele soubesse colocar o chip, só dar um cabo, um lugar, já era, o Sega Saturno tá desbloqueado. Nossa, sabe apertar o botão, rapaz. Só sabe fumar charuto e apertar botão. Às vezes eu tenho o Castlevania pra Nintendinho. Pra Super NES. O do Nintendinho eu joguei 1 e o 3. O
O Simon's Adventure, né? Que é o 2. É... Simon's Adventure? Não lembro qual que é o 2. Eu joguei o 1 e o 3, que é o Bloody Curse lá. Voltei. Eles são muito bons, mano. Eles são muito bons, os dois. O 2 que é da hora, mas é RPG, né, o 2. Eu tenho o Super Castlevania, o Super Nintendo, 4, é japonês. Sensacional. Pra mim, um dos melhores. Eu peguei deles. Relíquia. Pra que serve a relíquia, então, velho? É, você vai... Sei lá. Nem lembro. Eu zerei esse jogo aí em 98. Pra mim, um dos melhores, ô. Aliás, eu zerei esse jogo aí... Não gordo, joga a água benta e corre. Joga a água benta que ela fica queimando, filho da puta. Ô, Ramon, dá pra equipar, eu acho que é relíquia. Se você pegou um... É só se jogar água benta e correr que ela dá fica pra equipar o quê, amigo? Relíquia. Dá pra equipar, não dá pra equipar ela? Ah, já tá aqui, on e off. E o que ela faz? Eu não me lembro direito. Já tá on, essa merda. Faz 4 anos que eu joguei. Mostra a energia do inimigo. E itens materializam. Entendi não, mas tá bom. Foda-se. Spirit Orb. Você tá no começo, Ramon? Você já perdeu, já tá recuperando as armas já que a morte roubou? Assim. É, tá no começo. Simon's ainda. Quest, exato, Rony. Da puta. É esse aí mesmo, Simon's Quest. E acabou o Saulo, ele acabou RPG. De matar. Esse daí é RPG, mano. O Castlevania 2 é muito bom, mano. É que na época eu não tive paciência de jogar, não. Passei 3 anos. É. Ô, fumador de charuto. Ei. Estamos aqui, com o Mário Sérgio Cortella, pra comentarmos sobre a violência no Rio. Olha, eu, quando eu mudei pro Rio de Janeiro, eu achava que era violência. Diz que o traficante um não consegue mais. Direto. Diz que as balas perdidas no Rio diminuiu bastante. Eu sou um chato pra caralho, vai tomar no cu, meu irmão. Tá só certa, né? Me deixa passar, filha da porque, puta. Porque é o seguinte, o Ramon foi pro Rio, aí ele tampou um pouco a visão, assim, das coisas. O traficante não consegue mirar nas pessoas, aí desistiram de tirar. Cadeira. Os caras ficam zoando o nosso amigo aí, que é um streamer fumador de charuto de peso, amigo. É, mano, deixa o corpo que tem paz, mano. É, o Blendinho vai entrevistar o FHC agora. Opa, falando em alemão ainda. Boca soltou logo um... Paga em FHC. Boca se cagou aí que deu pra ouvir, viu, Boca? Tá deu pra ouvir. Eu achei. Oh. Eu saí silencioso. Rapaz. O Boca tá com... Tá com o microfone na bunda? Viu? Tá melhor que o Ramone que peida assim, ó. Tomar no cu, rapaz. Nessa faca aqui é melhor, velho. Faca nervosa. AK-47. A água bem é boa quando você tem... perfeito pro combate. Pegou a água benta de novo. Esse me lembra até a da montagem que rapaz, os caras fizeram. Sensibilidade do microfone tá como? Da montagem que os caras fizeram da faca K47 naquele joguinho de cortar fruta, velho. No Fruta Ninja, muito tá bom. Tá aparecendo propaganda do Mubot aí? Tá. Já loguei o Mubot lá, velho. Tá aparecendo, sim. Não, mas a propaganda em si tá aparecendo ou vocês estão tendo que pular e tal? Né? Já apareceu a propaganda. Ah, não, aqui não apareceu nenhuma. Pra mim não apareceu nenhuma propaganda até agora, não. Vocês viram aquele mangá que a Panini tá lançando do Zelda lá, mano? Não, velho. Não vi não, velho. Eu comprei... Tô sem dinheiro pra comprar essa merda, por isso que eu nem olho, senão eu vou ficar triste. Tá vendo, Saturnino? Tá vendo? Mas tem um... Pra comprar o mangá, mas tá procurando charuto. Mas é do Zelda, da Zelda do Link, rapaz, o cara vai ficar falando isso até 2038, velho. Eu vou bloquear o Boca lá do meu Facebook, velho. Não é possível.
Ô, Ramon. Não posso olhar nada, não posso dar o like no vídeo. Ô, Ramon, coloca lá no Facebook, é como padrão. Esse é o problema do home office, tá vendo aí, home office? Esse é o problema, tinha que estar no batente lá, 8 horas por dia lá, andando. Coloca... Lá no centro de Sorocaba. Sentado numa cadeira. Fica home office aí, ó. Fica olhando os outros. Ô, Chapolin, pô, ele falou que comprou o mangá lá do Link de Alto. Pô, é da hora aqueles mangazinhos. Assim, eu dei pra... Eu vi gente reclamando, velho, que o bagulho é muito infantil. Véi, Zelda nunca foi adulto, velho. Né? Então, isso... Legend of Zelda nunca foi uma história então, de adulto, velho. Essa foi a grande coisa. Eu vi essa reclamação também, falei assim, cara, Zelda nunca foi, tipo, um jogo assim, um jogo que fosse... Desde quando a Nintendo faz um jogo de adulto? Muito difícil, velho. O único jogo, mais ou menos, que eu lembro era Eternal Darkness, acho que o nome. O cara queria o quê? Queria sexo, Link metendo nas aulas. Sexo, drogas e rock'n'roll, porra. Que doideira. Entendeu? Não, velho, em 2018 a Nintendo faz Mario, velho. Eu achei a adaptação... Tem jogo mais... Assim. Um encanador gordo, bigodudo, que entra num cano verde, velho. Tem coisa mais infantil que isso aí. O cara quer jogar o bagulho, o quer ler uma parada, que é o quê? O tartaruga entra nos encanamentos e fuma charuto, pô. Mas eu achei da hora a qualidade do mangá, velho. A qualidade do mangá eu achei bacana pra caralho, mano. Os caras fizeram o mangá... Na qualidade que eu tava vendo as fotos, eu tava maneiro mesmo. Comprei o último agora aqui, eu tenho todos já. Hoje eu achei o Minicap Phantom, Minicap, alguma coisa assim, aquele Phantom não sei o que do trenzinho, tá ligado? Tá em português, filho? Tá, é a paninha. Phantom Hawk. É, Phantom pau no seu cu. Não. Uhum. Mas assim, a capa, pô, vou mandar no grupo depois lá do Ramone. A capa tá bonita pra caralho, mano. E as primeiras partes são coloridas. Mas será que as que já foram publicadas? Caralho, já vai tomar no cu só por lá. É banca de jornal, cara. Tô vendendo na banca de jornal. Eu comprei na banca de jornal. Pelo menos aqui em São Paulo tem na banca de jornal, né? Cara, São Paulo, né, filho? E outra coisa que eu tô achando da hora do Panini lançar, mano, tá lançando muito mangá, cara, a Panini. Pô, acho que vou pegar uma assinatura dos mangá, mano. Pô, porque é muito mangá bom, cara. Ela tá derrubando os sites, então, né? Mas tá muito mangá bom, cara. E tá, pô, qualidade sim. Pra você derrubar o site pra não lançar nada, foda, né? Tem que derrubar o site e lançar as coisas. Nossa, gera emprego, gera renda. Agora eu acho que cada mangá tinha que ter duas versões. Uma versão pobre, outra versão premium. Eles já fizeram isso, Ramon. Tinha que ter uma versão pobretão. Ramon, eles lançaram. Eu esqueci agora o nome do mangá. Eles lançaram um mangá. É um bookzinho pequeno. Aquela com papel de jornal, então, tá ligado? É um bookzinho pequeno. Que, né, acho que vem uns 5, 6 capítulos de uma vez só, tá ligado? Olha isso, velho. Porque, tipo assim, eu comecei a comprar na época, na primeira edição, era o Rurouni Kenshin. Aí, o papel era muito podre mesmo, parecia papel de jornal. Só que o importante é você... Tem as imagens lá de boa, com a qualidade que dê pra você ler e ver. Sim. E ler as figuras também, né? Porque ler as figuras é importante, uhum. Né? Aí. E dava pra entender, só que o papel era bem vagabundinho. Aí faz um sistema desse aí, deixa mais barato, 50% mais barato. Aquele mangá Kimikyu lá tá. Tá 29 pau, mano. Achei caro aquele lá, mano. Ó, o CJ tá lendo o I Am a Hero. Ô, oh, esse é bom, hein? Puta, isso aí é bom pra caralho, mano. Tipo, um cara é tipo um Ramon de merda. Não, é estranho. É estranho o começo pra caralho. Não é Boku no Hero? Boku no Hero, isso aí? Boku no Hero? I Am a Hero, né? Eu sou herói lá. É um cara que é fudido, mangaká lá, fudido. Que tem uma Ele é um autista. Deixa eu adivinhar a história. O cara... Eu não conheço isso, não. Deixa eu adivinhar a história. O cara vai pra um mundo muito doido e lá ele não, é não. Foda. Não. É o seguinte, o cara tem uma vida normal, vida merda, com um paulista, mas só que ele é um mangaká que não tem sucesso nenhum, só desenha bosta, ninguém dá valor ao trabalho dele, trabalha em uma editora merda, e a única diversão dele é tiro ao alvo. Tem uma xingada todo ano que tira ao alvo.
Aí a mulher, ele chega em casa, a mulher de saco cheio da pobreza dele, põe ele pra fora, ele sai com a espingarda com o dedo de um cofre, né? E vai embora pra casa. Aí ele volta no outro dia pra falar com a mulher tá zumbizada lá e tá todo fodido. Ele é o único cara no Japão que tem uma arma. E todo mundo meio que cola nele, meio que quer tomar a arma dele, meio que fode a vida do cara. E os bichos lá não tem explicação. Ah, interessante. Pensei que era... É assim, é o resumão, pensei que tá era aquele do My Hero Academia, é, né? O Boku no Hero. E tem live action, tá? Ou tá vendo online, Boca? Não, eu já li online. Boca não, rapaz. Esse Thiago é um safado, ele joga... Ele chama todo mundo de Boca, velho. Ele é fissurado no Boca mesmo, ele é fissurado. Porque ele chama todo mundo de Boca, velho. Ele de Boca tão toda Saturnino tá aí, Saturnino tá aí, não me deixa mentir, velho. Ele me chamou de Boca umas 500 vezes no Discord. Agora chamou outro cara de Boca. Rapaz, só tem o Boca no Discord, é fissurado mesmo. Então, o... Apaixonado mesmo, velho. O live action é legal, assim. É aquele negócio japonês, mas assim, é bem feito. O live action. Os caras tá falando que o Romano tá muito magro no GIF. Caralho. Tomando. É legal que aí mete a rola em todo mundo lá, ó, pra caralho. Pelo menos em duas lá, eles dão uma pegada. Vai. E o negócio não tem censura, o mangá não tem censura não, mano. É pauleiro o mangá. O mangá é da hora pra caralho, mano. Deitada no cu e gritaria. Ele já foi. Eu parei de ler ele um pouco. Eu parei não, lá eu no... Eu parei lá no shopping. Acho que é um shopping. Daqui a pouco ele chama o cara de Boca de novo, né? Olha lá os caras! O Léo Souza entrou. Caralho, o Ramone tá magro. Daí ele falou: caralho, é um GIF! Ele não tinha reparado que era um GIF! Vai tomar no cu, velho! Ele não tinha reparado que era um GIF, mano! O Ramone tá perdendo pro GIF, viado. Agora ele viu! Caralho, é um GIF! Eu não sei se eu dou os parabéns do Boca pelo GIF ou se eu mando ele se fuder. O sanduichinho entrega, né? Realmente, se tivesse feito só um sorriso, só ele dando risada. Se não aparecesse o sanduichinho, mano. Ramone com paralisia facial. Ramone com paralisia facial é foda. Ai, caralho. Ramone com paralisia facial. Chegou o galera. Ô, ô, Boca, não, digo, Ramone. Ele fica. Ai, cara. E aí, Ramone, tá gostando do Castlevania? E aí? O jogo é legal, velho. Show. Primeiro com o garoto. Você nunca tinha jogado esse jogo? Porque eu acho que já vi uma live fazendo esse jogo. Você não tinha feito nunca? Não, nunca joguei não. Nunca porque como é que pode alguém que, entre aspas, gostava do Sega Saturno e não jogar essa porra desse jogo? Não, eu joguei PlayStation 1 pra caralho. Só que eu tava explicando a galera aqui, pô. Eu joguei muito RPG. Joguei muito Resident Evil. Joguei muito Metal Gear. Então fiquei muito preso em Xenogears, Alundra, Chrono Cross, Breath of Fire 3, Breath of Fire 4, Dragon Quest 7. Breath of Fire? Breath of Fire vai tomar no cu. Beleza. Fiquei e joguei muito RPG, velho. Focava mais em RPG. Eu olhava esse jogo assim, os caras jogando, achava até maneirinho, mas o cara andando assim. De lado assim me lembrava Mario, eu pensava assim, porra, velho, tô jogando PlayStation 1, vou jogar um jogo que é igual Mario. Mario Vampiro, vai tomar Mario no Vampiro, cu. Essa porra. Mas é surpresa, não sabia, eu achava que você jogou, porque isso aí é pra, tipo, da minha época, é praxe, mano. Se você não passou o jogo, se não jogou Castlevania, você não é gamer, mano. Ah, esse gordo aí só quer fumar charuto agora, esse filho da puta aí. Rapaz, não tá dropando o casco divino, foda. Alundra 2 eu joguei não, velho. Um eu joguei, mas não zerei, velho. Também se ficou preso no labirinto do deserto? Aquela porra lá? Boa noite. Eu não lembro nada, velho. Ô, meu amigo vermelho, fala, professor, beleza? Beleza. Professor Red. Tranquilo.
O templo do deserto, você fica com... Aí, professor, tem uma novidade pra você. Ó, o PT lançou a candidatura do Lula, mesmo preso. Ave Maria. Nossa, tô super feliz. Tô emocionado. Ele vai comandar o Brasil da cadeia. Rapaz. É mais ou menos o que os caras já fazem no PCC. É, então. Nesses Não mudou muito, não. Mano, odiava esse sapinho. Esse sapinho sou filho da puta, mano. Odiava esse sapinho. Assim. Os homens. Nossa, no Castlevania 4 é uma bosta também. Nossa, tem uma parte aí que aparece um monte, mano. Nossa, é um lixo essa porra, mano. Aqui, mais me dava raiva esses bichos, mano. Ai, pai, pare, papai, pare, papai. Ô, Ramone. Ô, pegou a mulher aí agora, hein? Agora sim, Maria. Ô, Ramone. Aí dentro. Dá uma olhada no chat aí, ó. Mano, você sabe que Alucard, ao contrário, é Drácula, né? Ah, porra aí. Que graça. Ela tá chamando de... Ai, velho. Nossa, plot twist. Ah, o professor tava aí, cara. Ei. Ô, Ramone. E aí, professor? Fala, caralho. Eu não tô podendo ler o chat. Não, porque eu só boto o barco. Bota lá na live pra todo mundo ver, viado. Ô, oh, tranquilo, peraí, deixa eu colocar. Tá me fazendo aqui abrir o bagulho, é um filho da puta, velho. Oh, tem eu tô com um problema danado aqui na live de ficar olhando o bagulho. Tem um nessa... Um item que você cata aí nesse jogo que você fica dando... Toma no cu, com esse charuto de filho da puta aí. Você tá querendo um charuto aí, mano? Tô me ajudando. Entendi, tio. A Mônica vai ficar com o charuto na boca, que história é essa? Professor, a Mônica se prostituindo, vai subir no chat geral. Vai subir no chat geral. Aí você vai ver. Aí você vai subindo, você vai ver um negocinho tipo um print de celular de. Como é que mata essa merda aqui, velho? Ah, tem que bater na mesinha. De Facebook. Dá um clique ali e dá uma olhada aí. É, eu mando aqui agora. Assistindo aí. Ó, mandei aí, ó. Estou vendo totalmente. Vídeo que o Ramon tá assistindo aí. Olha os vídeos que o Ramon anda assistindo no YouTube aí, ó. Caralho. Boca tá apaixonado por mim, velho. Só pode. Tá me stalkeando, professor. Tá vendo aí? Eu achei que aquela vez que você foi na casa dele era pra matar a saudade do relacionamento, pra fazer coisas assim. Não, eu fui na casa dele lá porque eu tava pensando... Só que eu não consegui. Eu não consegui lá o bagulho. Levar ele pra praça lá de Sorocaba e botar ele pra jogar um jogo no PC e a galera ia ficar olhando e ia me dar dinheiro. Porque é um evento ver o jogo, o Boca jogando o jogo, velho. É, tá ligado? Aquele Circo dos Horrores? É a mesma coisa, velho. Circo dos Horrores. Com o braço todo torto, fazendo um cheio de X-Men. Eu ia botar até o nome dele de X-Men Sorocaba. Bem pestaloso jogar videogame no PC. Boca. X-Men Sorocaba. Boca igual aquele filme antigão, né? A experiência. Ah, o cara... É. Caralho, Boca, aí é foda, hein, mano? O charuteiro tá como? Zoeiro. Seu cu. Rapaz, tá nervoso, hein, mano? Esse Auto 10 aqui é gigante? Eu tô todo perdido aqui. No modo difícil. Pode aí. Modo difícil de matar. O Ramone agora tá fumando charuto de carne. Tá, tá viciadão, tá igual no crack. Caralho, nunca vi o bagulho. Sem dinheiro pra comprar nada, só tava vendo o vídeo. Ah, você acabou falando do Discord aí, Thiago, não. Ô, Ramone, o Thiago é o fitness, o cara é fitness, o Thiago. O RPG é bom pra caralho que eu gosto de jogar é aquele grande A3 lá, mano. Seria uma foda você fazer uma live. Grande, eu zerei o Grande A1. Ó. Oh. Um dos melhores RPGs que eu já joguei, velho. Grande A1. Da hora pra cacete, mano. Seria uma foda fazer uma live grande. Eu acho que eu zerei o 2 também, velho. Não lembro. O 2 eu tenho pro DC. O 1 eu tenho pro Saturno e pro Play 1. E o 2 eu tenho pro. Era o 2 ou era o 3 que era a continuação direta do 1? Era o 2 mesmo. Os dois computadores. Era o 2 mesmo, né? Porque os dois se casam no final lá do bagulho, né? Eu não lembro mais, mas... É, o... Eu tenho meu salve até hoje no DreamQuest. Eu tenho que olhar.
Esse jogo aí tá na minha lista. Pô, tinha uma ceninha em desenho lá que eu me amarrava. Tinha do DC era mais bonito ainda. Dreamcast era mais bem feito. Ah, claro, né, amigo? Eu jogava o jogo no console 32-bits, lá o Sega Saturno. No tinha uma cena diferente, que eu até fiz uma... Tinha até tirado foto. Não, perdão, fui jogar no PlayStation. E o no Dreamcast tinha umas cenas extras, assim, umas cutscenes, assim, diferentão, sabe? Do começo, assim, bem diferentão, assim. Achei da hora pra caralho, mano. Ainda peguei a versão em espanhol ainda. Foi o que me ajudou. Console poderoso que não deu certo. Infelizmente. Infelizmente, é um pai de um videogame que eu considero até melhor que o PS2, tá? Em termos assim, de gráfico, assim, de cor, assim, eu acho mais bonito. Eu acho que ele ficou abandonado, velho, porque os caras parecem que desistiram de fazer jogo pra ele, velho. Descobriram o desbloqueio dele muito fácil, entendeu? Muito cedo, né? Diferente do Play 2. E o Play 2 foi aquela hype, né, de 4GB, né, que no começo não vingou isso aí de 4GB. Isso era CD normal. Mas o Dreamcast é aquele negócio, mano. O pessoal, o produtor saiu fora, quando lançou o jogo bom, é tudo jogo meia boca, né? Muito jogo meia boca. A Microsoft foi e comprou o bagulho. É que assim. Comprou. Assim, eu tinha comprado, se eu não me engano, era. A divisão de games é que, assim, do. Quando... Da SEGA, um bagulho assim, velho. O cara tá jogando uma bola nervosa ali, tem uma lista, de jogos cancelados do Dreamcast que, mano, é muito jogo bom. Half-Life, mano. Half-Life ia ser lançado pro DC, mano. Então ia ter muito jogo, assim, que era pra PC, que o pessoal não tinha PC, mas tinha pro DC. Agora, se imagina, se tivesse mais um ano, por exemplo, né? A SEGA segura essa barra mais um ano ali. E lançasse os jogos que tinha que lançar. Ah, mas era muito prejuízo, mano. Era prejuízo pra caralho. O cara tá fodido, mano. Não tinha jeito. Eu acho que o maior erro dos caras foi ter lançado o Shumui 2, mano. Porque lançaram o jogo, gastaram $40 milhões. Tinha gastado no 40 milhões. E não vendeu tanto. E logo em sequência, lança o 2, cara. Mano, você espera, caralho. Porra, vai falar essa porra, mano. Deixa chamar o produtor pra fazer o bagulho, mano. The Division tá quanto, velho? R$32 o Gold Edition. Agora, você imagine, você... Nem fala aquele Phantasy Star, povo. Pô, eu queria jogar esse jogo aí, velho. Vou ver com minha parceria de que tirou, mas não adianta, que ele é só online, né? Ele é só online, mano. Mas ele é pra caralho, velho. Tem servidor, mano. Ô, Ramon, tem servidor, dá pra você fazer um bem bolado. Vai tomar no cu, professor. Viado. Vamos jogar no PC, pô. Viu só? Da puta. 32 conto o bagulho, ei, mano. R$32 o Gold, mano. Cê é... Do PC? Jogar no PC, do né? Do PC. Cê é sujo demais. É, o The Division. Eu nunca falei mal de PC nessa live aqui, velho. Sempre fui a favor. É, né? É. Vai, cheio, né? Tá voando. Agora, não tem como, velho. É uma covardia danada. O PC é uma covardia, velho. Você joga os bagulho tudo no emulador. Você tem a parceria com o Skid Row. Ih, ficou preto. Vamos, o Phantasy Star dá pra você jogar no PC online. Né? Tem uns caras que fazem um servidor ainda, eu acho. Pô, então, alguém favorece aí o canal aí? Tá, o jogo que vai morrer com o 2C morreu de vez. Ninguém vai mais jogar aquela porcaria. Pô, Quake 3 Arena foi sensacional quando lançaram pro DC. Joguei pra caralho, mano. Joguei online esse jogo, de qualquer jeito, mano. É tipo Overwatch de hoje. Só discando, Paulo. Pega lá o Quake World lá, tá muito gostoso de. Não, eu até tinha R$20, mas acabou fazendo o seguinte. Tá de graça lá, até dia 18. Eu comprei um baú da guilda lá do Path of Exile, velho. Comprei um baúzinho da guilda lá pra ajudar os amigos. O que você falou, professor? Fizemos uma guildazinha no Path of Exile, aí tinha que comprar o baú pra poder ter o baú da guilda, né? Foi R$12 e cacetado. Eu comprei o baúzinho pra dar aquela moral, a gente tava jogando mesmo. Aí acabou que gastei o dinheiro.
Nossa, 32 conto tá muito barato. E era dinheiro do... Daquele bagulho do... Lutz? Caraca, tô envenenado. Não, Lutz não, é... Das caixas do venda de item lá do Battlegrounds. Eu comprei o jogo lá do Marco. Não, isso aí. É. Tá no Play. Qual? Tá no Play. Tá no Play por 32? Eu queria jogar State of Decay, velho. Eu achei legal o jogo, velho. Viu? Mas não tem condição, não. Tem sim. Paga R$1 que você joga na Game... Pega o Game Pass lá, pô. No Game Pass, filho. No Game Pass, R$1. Peguei ele assim. Sim, velho, mas eu tô jogando outros jogos aqui, o negócio é um mês só, velho. Então, mas daí você foca no State of Decay, mano. Ei, pera aí, mas o Ramone tem ainda o Xbox? Não tem. No PC, mas amigo, o Xbox não PC, tem PC amigo. Também, caralho? Ah, amiguinho. PC só tem que ter o Windows 10. Master Race, Ramone, Master Race, caralho. Mas eu não posso comprar essa merda, não. Lembra que tava dando problema? Tem que ter cartão de crédito, velho. Eu não tenho cartão de crédito. Com cartão de crédito, esses que vendem na loja americana, viado. Você é doido? Eu paguei quase R$10 mil de cartão de crédito. Mano, é pré-pago. Pegar cartão de crédito. Fala que é um cartão de crédito de R$10. Mas lá carrega 30 conto. Você carrega só o que você quer. Só o que você vai gastar. Amor, é só você ver um... Aí dentro de ti, príncipe. Aí, príncipe de Ourinhos, tá vendo? Do Rio de Janeiro. E chega aí vendo no fim do dia uma fumaça preta, depois no outro dia você vai lá e... Caralho, e, mas que filho da puta! Pula arrombado. Aí, ó. Filho da puta, arrombado. Que merda. Pô, Saulo, o jogo que eu tava falando é esse quick da Bethesda. Que merda é essa? Vê um Adilson pulando, velho. Cara, não vou escutar você que o Ramon fala, mano. Ele fala alto. Beleza. Também. Fala aí. O jogo que eu tô falando é o quick da Bethesda. Tá muito gostoso de jogar ele. Ah, o novo? Ele tá lisinho, tá divertido. Tá lisinho, igual chiclete. Ah, não, eu... Isso aí é... E os caras fizeram... Esse negócio de aceita débito, isso aí é a maior mentira das empresas, velho. Que fala assim, aceita débito também. Aceita porra nenhuma, você bota o cartão de débito... Não, mas isso daí aceita, porque é pelo PagSeguro. Botar... É pelo PagSeguro, gordo. É um cartão de crédito que não é crédito. Gera um boleto, boleta o bagulho pra você não perder, caralho. Boleta o bagulho e vê se alguém dá uma moralizada aí, pô. R$32. Quanto custa essa merda por mês? O que você fala? Game Pass? Game Pass é R$30, né? R$30 por mês. Ô, vamos fazer um comercial pro Ramone, igual daqueles de Tá pra mim lá, não, mano. Aí nós faz assim, tipo, olha, nós temos amigos. O nome dele é Blenson. Ele é gordo. Preciso da sua ajuda pra jogar esse jogo. Meu, se você pegar. Só se tomando você cu, pegar mano. O dedo de vídeo, mano. Só com Dark Zone lá, você vai ter umas 60 horas de diversão garantida. Fora o jogo normal aí, que deve estar. Não, porque eu já tô cheio de jogo, pô. Tô jogando Path of Exile. Tô jogando. Aquele Fallout. Aí, né? Tô jogando Symphony of the Night. É que é foda, Ramon. Tão me pedindo pra jogar jogo de terror. Que eu perdi o save. Então, velho, eu não vou ter. Como jogar o bagulho, velho? Eu quero jogar o State of Decay, mas eu não quero pegar assim, tem que ficar jogando o tempo todo porque vai acabar o negócio um mês. Não, não tô falando The Division, quando... caralho. É, o The Division, State of Decay. The Division tá R$30, mano. O State of Decay dá pra você pegar no. Quê? Dá pra você pegar no. Ó, o Leandro chegou aí. Sua parceria. Aí dentro, Leandro. É, Saulão. O cara que salvou nós na BGS. Se não, fio, a hora que começasse a vir a zumbizada lá, cracuda lá. Não, mas ali... Eu ia jogar o gordinho e ia correr, amigo. Mas você sabe que ali... Olha o gordo, ia sair correndo. Ali é região de boa, ali por causa do shopping, entendeu? E ali muita viatura ali. Agora, vamos supor que você estivesse indo pro metrô... Tietê e tivesse que passar pelo Carandiru. Aí você tava meio lascado, não. Aquela região já foi perigosa por causa do presídio, né? Hoje não é mais tão perigosa assim. E os nóis não vai pra lá, os nóis fica no centro. É, seu cu, os caras falam que nego ouve até nego gritando dentro da onde era o bagulho lá, amigo, ainda. Ah, isso aí. Os caras dizem que escutam uns. Os caras dizem que escutam umas paradas lá, nervosa, amigo. Isso aí é desculpa de criança pra não ir pra escola pra estudar. Porque ali agora é escola, né, mano? Ali é de boa.
Minha sobrinha se formou. Ah, verdade! Nossa, verdade, Gabe. Esqueci desse detalhe. Ramone, o The Division tá incluso no Game Pass também. Ô, louco. Mas é só pro Xbox, PC não. Mas aí é, pro, é, daí é pro Xbox. O Xbocão. Ah, é, mas daí você não tem mais Xbocão, né? Não tem mais caixa. O que aconteceu? Queimou? Ramone. Comeu. A pergunta que não quer calar, ó. Eu tô com 30 aqui. Você prefere o The Division ou dois charutos de quinzão? Vai tomar no cu, foi lá, pô. Charutão de carne ele quer. Acho que ele quer dois charutos, hein? Ele quer dois charutos de quinzão. É maneiro esse bagulho aqui, hein? Rapaz, esses lixos aqui que vai juntando é um saco. Pô, esses esqueletos que a gente tá jogando esse tocinho também é um filho da puta também, né? Dá um bagulho. Gastar 5, né? Esse gordo é muito gordo. Comendo aqui um clube social. Pô, é. Professor, vai chegar uma hora que você vai. Eu já falei com você, mano. Uma magia, é que você vai ficar fazendo que nem o Michael Jackson, ficando. Tipo. Uma raferinha. Eu já falei com você que você não pode jogar videogame, que videogame é coisa de capitalista. Você não pode. Você tem que jogar gamão, xadrez, dama. Resta um. Resta um. Se pensar assim, você é gordo, você tem que fazer o quê? Você tem que fazer só exercício. Só correr, fazer culpa. Não, peraí, vai, tem coisa errada aí. Perfeito. Porque é o seguinte, o Ramone é gordo. Se ele fazer exercício, ele deixa de ser gordo. Então é o propósito. Não, mas aí que tá. A proposta é melhorar. Então, se eu tô pior, então tem que melhorar. É... O Ramone tem que fazer o quê? Sofrer 3 infartos e colocar 3 pontos de atento. Ave Maria. Aí sim tá completo. Ah, tá. E diabetes. Isso aí. E hipertensão. Tomar no cu. Rapaz. Rapaz, é, tá foda esse jogo. Diabetes. Saturnino. Fala, Sakaguchi, aí dentro. Bocardinho. Bocardinho, mó idiota. É o Léo, doentinho mental. Respeita teu pai, seu filho da puta. Que come cola? Você não pegou logo aí. Come cola. Ô, Thiago, vai lá passar seu creminho e depois vem falar com a gente. Tá? Peguei o quê, ô viado? Ah, metamorfose de lobo. Acho que não, né? Melhor, pô. Que porra é essa? É, você vira um lobo, que corre rápido pro, pra caralho. Já foi pro porão lá, não tem os bichos d'água. Aí dentro, Japadu. Ainda não foi não, né, meu? Um porãozão lá que tem os bichos d'água, dá. Aí dentro, bicho. Porão? Que porão? Eu nunca joguei esse jogo não, velho. Caralho, mano. É, deixa ele descobrir, hein. Tá engraçado ver ele morrer. Deixa eu jogar o jogo em paz, rapaz. Vai tomando seus A pergunta é a seguinte, Ramone. Eu tô com vontade de comer alguma coisa, cara, mas não tô vendo nenhum restaurante aberto. Acho que eu vou entrar no iFood aqui pra ver se tem uma lanchonete aberta, cara. Você acha que eu vou encontrar Gisele. Alguma? Rapaz, os caras é foda. É. Os caras pesam, né, velho? Foda-se você, o Guilherme Ribeiro, sua mãe e o Guilherme Bolsonaro. Rapaz. Tua mãe, caraca. Teu pai. Tem uma novidade aqui, o mangá. Essa química aí que você tá usando não pode não, professor. Tem uma novidade aqui, o mangá do Dragon Ball Super, do Boruto, tá sendo lançado no Brasil. Mas R$21,90. Só uma visão, só avisar aí que esse mangá do Dragon Ball Super não é canônico. O canônico é o anime. Tem coisa que eles inventaram no... Ah, mas aí é... Quem quiser que compre. Tô dando notícia. Eu já falei, meu filho. Os caras... Os caras pra competir com as... Não, com as Scan... Não queria fazer não, só queria pular. Os caras pra competir com a Scan... Ah, velho, caralho. Nosso dois vou lá. Mas deu certo, cara. Porque é o seguinte... Vamos supor que você trabalhe... Você é um mangaká. Você trabalha 10 horas por dia. Aí você... Como é que enche energia aqui? Não enche energia, né? Você toma porrada, você pode, do seu, né, trabalho e não paga nem porra nenhuma. Pô, eu entendo assim, mas o certo pro cara competir com a Fansub é que no dia que lançaram no Japão, uns 2 dias depois já tá traduzido. É, mas isso aí é uma coisa do... Não sei se a tradução é... Sim, pra eles competirem com a Fansub tinha que ser assim. Não, mas não vai, porque é o seguinte,
A questão do mangá, cara, você vai ver, quem vai comprar mangá vai ser quem gosta mesmo, cara. Eu compro do Zelda aqui, mas tô pensando em assinar o da Panini lá. Que vai vir lá a Kimi Kyo e um outro lá. Ah, pode estar em casa, mano. Porque vai ter gosto de ler, mano, entendeu? Eu acho legal, mano. Também acho que todo do Dragon Ball original aqui em casa. Mas assim, me ajudou muito a conhecer os mangá com aquele mangá online lá. Eu nunca ia comprar o mangá, né? Primeiro que não ia ter jeito, né? Mas assim, tem alguns mangá específicos mesmo, pô. Agora R$21 o mangá fodeu, porque imagine, são 38, 40, 50 edição. Vai. Daí o cara quebra. Eu acho que devia ser mais barato. Tinha como aqui no Brasil acontecer isso. Os caras faziam um contrato direto lá com os caras no mangá. É a licença. Você chegando lá pra editora no Japão, fala assim, olha, tem um negócio aqui, descanso, pra diminuir aqui, a gente podia fazer um negócio aqui, ó, tem uma galera que compraria aqui uma faixa de 5 mil a 10 mil. É pouco, mas é melhor que porra nenhuma. É melhor que você ter seu trabalho vendido na internet de graça, né? Uhum. E outra pessoa ganhar dinheiro no seu lugar. Mesmo que for você ter uma venda aí de 5 mil cópias de cada mangá, tá bom demais, caralho. Só que o ruim é R$21. R$21 no mangá é pesado. O mangá com 12 capítulos, não, 12 edições, beleza, dá pra levar. Agora, Boruto, Naruto, Dragon Ball Super, que tem mais de 100. Charuto? Charuto? Então, mas aí eu tenho os quadrinhos do X-Men, do fabuloso X-Men. Até hoje não completei. Eu tenho do 1 até o 70. Vai até o 120. Vou voltar lá da casa. Não dá, mano, pra completar. Na época não deu pra completar, não, mano. 5, 6 era assim. Começou 2,90, beleza. E aí um mês na próxima edição tá 3,90. 4, isso aí em 95, tá? O dinheiro tinha mais valor. Daqui a pouco foi 8, 9. Ah, era se fuder, mano. 9 pau em 95, 96 era dinheiro pra caralho, mano. Não deu pra manter, não. Daí ficou incompleta. Ficou até do 1 até o 60, eu acho. O que que deixa tão caro o material de editor? Pra caralho, mas não, você não vai pagar a licença por revista vendida. Você vai pagar a licença assim, ó. Quanto eu vou A licença, às vezes, é por tempo. Assim, eu vou editar 10 mil de cada capítulo. Ah, então você vai pagar X. Aí você faz lá e... Pra render aquele dinheiro, tem que vender por 20 pau cada uma. Aí vai ser caro mesmo, mano. Tem a licença pra pagar, pra fazer. Fora a impressão e o cara é 4, né? Ah, entendi. Às vezes a licença, tipo assim, é... Durante um tempo determinado. Tipo assim, durante 3 anos você tem direito de explorar a imagem com a venda do mangá. Pode ser versão... Premium, versão pobretão. O que define a impressão é. Aí acaba, passa o tempo, acaba. Porque não. Se você for pagar pelo direito autoral pra sempre, você vai pagar uma grana nervosa, velho. Tipo um contrato. Tipo, ó, vou imprimir 10 mil de cada. Todo conjunto, 60 mil. Impressão. Ah, você vai pagar então. Vai, $60 mil. Aí, meu filho. Quanto menos você vende, mais caro até vai ser a próxima edição. Ah, então o Brasil é um... Porque material de leitura aqui no Brasil, o cara é obrigado a recolher material gratuito, biblioteca, essas coisas. É que negócio, cara. Já foi... Lembro quando era... Não sei se vocês lembram, mas antigamente era muito comum comprar revista em quadrinhos num banco de jornal. Era uma coisa muito banal, assim. Então era muito barato. Tipo, pô, antes enchia, minha casa era cheia de Turma da Mônica, Homem-Aranha, Hulk, era cheia essa porra. Entendeu? Era barato. Aí. Era barato. Depois começou a virar cultura pop. Começou a virar moda, começou. Não, assim, é uma questão de moda.
agregou muito valor nessa merda, velho. Não, é, foi uma coisa seguinte, é, não teve mais a procura, entendeu? Que nem eu vi em quadrinhos X-Men. Começou a não ter mais procura. É porque, sei lá, questão cultural mesmo. A pessoa não... É, o pessoal, a infância, a juventude da época não tava muito afim de ler revista em quadrinhos. Passou a ser mangá. Foi o caso, né? Aqui, os quadrinhos caíram aqui por causa dos mangás japoneses que nem vendiam, né? Pegavam no scan mesmo. E outras coisas também. Dinheiro, custo também. Aí acabou, mano. Você vai... Até uns anos atrás eu ia pro banco de jornal, não tinha nada de X-Men. Tinha porra nenhuma. Hoje tá voltando um pouco por causa dos filmes, né? Mas não tinha nada, mano. Você ia pro banco de jornal pra ver contigo, o jornal... É, ficou caro, mano. Porque você tem que pagar a licença. Ô, Saturnino... Vinha com propaganda de brinquedo, era da hora, tá, mano. O seu Tree of Saver tá com atualização? O meu apareceu uma atualização meio grande aqui, tô atualizando. Putz. É o personagem novo. Mas eu sempre achei caro as revistas em quadrinho, Saulo. Então, mas assim, era uma coisa acessível, tipo... Ah, meu, mas eu sempre comprava achei quadrinho de Turma da Mônica, eu sempre achei caro, mano. Minha sobrinha tá em essas coleção coisas. Tudo, é. É que era padrão da época, né? Às vezes dava, às vezes não dava, assim, lá, né? Hoje tá mais fácil, mas o pessoal hoje não tem mais tempo e as crianças também não estão ligando muito pra isso, não. Minha sobrinha mesmo, comprei os mangá lá, o Dragon Ball, pra ela gostou, tudo, brincou, depois... Chato, rapaz, fica pulando igual um carrapato estrela. Não fica mais naquela hype que demora anos, né? Que você se apaixona e você vai, pô, você vai comprar essa coleção, cara, quatro, e faz tudo pra você. Mas é questão da época mesmo. Segue a mulher, caralho. Ó, subiu, abre a porta, subiu. Abre a porta, subiu. Abriu uma passagem secreta em cima aí do relógio aí, caralho, Ramon. Ele não tem antes. Os caras queriam ler Mad, Conan. Ramon, abriu uma passagem secreta no relógio lá, você não viu, não? Deixa eu ver essa merda então. Hoje os caras não querem ler nada. É, mas é questão da cultura do pessoal. Só mesmo, a revista verde, né, professor? Nem é isso. Não é questão. Caralho, o bicho vai estar me batendo até eu sair do bagulho mesmo, velho. A questão não é nem de leitura, assim. Acho que é tempo mesmo. Tudo caralho. É assim, né? Decora o horário, cara, aí, amigo. Decora o horário, que esse relógio aí é um esquema aí. Que agora você não consegue ir sem um morcego ou com o super pulo. Você não tem o super pulo, né? Ou tem os tipos de leitura que o Mark gosta, né, professor? O quê? Leitura do Mike. Merda nenhuma. Leitura de veias. Leitura de veias? Eita porra. Alguém lembra aí se já tem que o Ramon vai perder pro ET, mano. Puta que pariu. Ah, matou. Rapaz, tem nada aqui nessa merda. Não, mano, não. Foda que eu já passei aqui, tô morrendo. Ó, agora fechou. Merda. Você deixou a menina embora. É, sai de novo aí. Sai pela esquerda. Do outro lado lá que você... Esquerda, Ramone. Ah, não vou sair porra nenhuma não, vai tomar no cu. Volta. Os caras lá, o saco do barriga de velho. Né? Tá, isso aí tinha aberto. Aí só que você... Olha lá, ó. Mas eu não tenho pulo pra subir lá em cima, caralho. Por que você não pegou essa porra, cara? Agora vai embora, então vai procurar essa porra então, né, filho? Mas não era um comando especial no controle não, mano? Não, você tem que... O super pulo você tem que pegar primeiro, depois você tem que comprar, na verdade, o super pulo, não é? Cara, eu não lembro, eu deixei esse jogo em 98, cara, faz mais de 20 anos. Eu também não lembro. Então, fica em silêncio aí que você tá me atrapalhando, pô. Tá querendo ajudar. Tá vendo, Saturnino? Segura tá aí. Tá vendo aí? Você é louco, quem que é esse maluco que tá falando aí, mano? Não é o Ramone não, pô. Mano, o Ramone já foi mais humilde, mano. Já foi. Soltando as você já foi mais humilde. Você virou merda, velho. Eu esperava isso por boca, mas do Ramone. Meu amigo, o Ramone, mora no estado do Bolsonaro. Você queria o quê? Ah, não. Eu vou ligar na net e mandar cortar a internet dele. Você quer apostar quanto que o Ramone vai comprar a bandeira do Bolsonaro e vai vestir ela nas eleições? Você já perguntou. Cala a boca agora, então. Mano, eu tava pensando seriamente, cara. E vender DVD pirata no final de semana pra comprar uma câmera pra ele. Para o tempo, Ramone. Para o tempo. Agora, como que eu vou ajudar um cara desse, mano? Viu porco. Aí? Eu tava pensando também é, o bagulho é maneiro. Em vender CD pirata do PlayStation 2 pra...
Oxi. Não, cara, eu tava aqui, sério, velho. Eu tava aqui agora, mano, procurando dinheiro pelo quarto, velho, pra ver se eu comprava a câmera do Ramone. É, então. Ah, não, eu quero que ele se foda agora, vai ficar sem câmera aí. Mas quanto você tá com a câmera? Quebrou? Vai tomar no cu, Sadrão. Ele comeu achando que era aproveita suas férias, um verdadeiro. Hein? Aproveita suas férias, Sadrão. Ficou muito pesada a imagem, a câmera quebrou. Ele comeu achando que era um brigadeiro. É, forçou os pixels da câmera, né? Ó, o Dead Suck é a impressão dele ou a física do Ramone? O Ramone tá se mexendo mais que o normal. Beleza, viu? Valeu. Beleza, viu, Ramone? Fica jogando placa pros seus inscritos. Você sabe que se eu perder meu emprego, é um cara menos pra se sustentar, né? O Ismael sai. O Ismael faz tudo. É um cara menos pra sustentar você, viu, Ramone? Tem esse você mente. Vai tomar no cu pra sustentar o. Aquilo que pariu? Rapaz. Viu, Saturnino? O Saulo não sabia o que aconteceu aí, é que o Ramone fez uma live de IRL. Tava conversando com a galera e tal, aí ele colocou a imagem dele em tela cheia. A câmera não aguentou não, mano. Não aguentou não. Quem faz essas lives de ATT Horror na Twitch é você, bô. ATT Horror. Bota lá a facecam lá, fica mexendo lá no pente, conversando com a galera. Ô, Ramone, mas o Boca, mano... Mas pelo menos eu não tô fazendo live fumando charuto. O Boca... E quem tá fumando charuto aqui? O Boca, Ramone, era horripilante nas lives dele. Aí eu cheguei e dei um toque pro Boca. Eu falei, ó... Ah. Sua imagem tá horrível na webcam. Tá ridículo com essa barba aí, esse cabelo de moleque abandonado. Essa monocelha aí, pleno, porra, quase 2019 aí, cara, chegando. O cara com cara de imbecil e monocelha, ele catou falando, não, é verdade. Cara, o Mobot não tá botando a propaganda, velho. Eu não tô vendo nenhuma mensagem dele aqui no coisa. Boca foi lá, raspou a monocelha. Eu tô vendo ali, não tá botando coisa nenhuma ali, mano. Tô olhando aqui, ele não botou nenhuma mensagem. Boca tá lindo, professor. Boca tá lindo, professor. Boca tá lindo agora. Colocou sim, Ramon. Ele tá logado, o Mobot, velho. Obrigado, Saturnino. Não, não, onde? Cadê? Moralizar. Tinha que estar escrito assim, moralizar o... O coisa, como é que é? Propaganda. Tô procurando aqui, velho. De meia e meia hora ele teria que colocar uma propaganda, velho. Tá aparecendo aqui. Seja um puto. Vai tomar... Não, não, não é isso não. Não é isso não. Não é a propaganda do Skyforce? Ai, cara. Seja um puto. Não, Skyforce. Não. É uma propaganda. Seja um... O Mubot bota uma propaganda na parada, velho. Ele faz um... Mano, o Ramon tá querendo falar um negócio sério. O pessoal não deixa ele falar, caralho. Ai, cara. Não, na boa, vocês querem falar, abram um canal de vocês e falem. Rapaz! Ei, calma aí, não precisa tumultuar não. Fala aí, streamer. Caralho, velho. Mano, de ouro. Esse menino. Cotista da porra. Vamos chamar a mãe pra lá. Fala aí, Ramone. Fala aí, Ramone. Dizendo ele que tá colocando comercial, né? Colocou 10h15, 10h46, 11h17, 11h48. Dizendo ele que tá colocando comercial, né? Aqui não apareceu nenhum comercial, não. Acho que isso aí é um vírus do YouTube. Ô, Léo, vou te dar um tempinho pra você pensar sobre o seu vídeo aqui, tá? Ai, menino, aqui, ó. Vai lá fazer um café lá, vai lá, filho. Pera aí. Vai lá pegar um pote de cola tenaz, vai. Tá podre. Ô, Cearense. Caraca. Um pote de cola tenaz. Rapaz. Eu nem falei nada, velho. Pera aí, então. É uma boa mesmo. Vai lá cheirar sua colinha de sapateiro. Rapaz, tá sempre tem que ter um autista, né, mano? Já não basta você que é petista. Saiu o Dotem, saiu o Dotem, aí saiu o Samuel, depois vem essa porra. Ele não tá mais aí. Mas aconteceu com o Samuel, porque senão saiu fora. Sei lá, cara. Deve ter, o Thanos deve ter matado ele na hora que estalou dele. Rapaz, o professor, você tem muito ódio, mano. Caralho, velho. Você tem muito ódio no coração, brother. Você não viu nada, Boca. Ah, não tenha, cara, nada. Não tenha.
Ele tem tanto ódio pelas pessoas que ele tem 5 empregos só pra não deixar as pessoas empregadas. É claro, porra. Mano, esse Léo é muito otário, cara. Eu tô passando mal. Tá tomando seu cu, Satan? Quase 5 anos convivendo com ele, cara. Ainda não acredito quanto ele é otário, velho. Tá tomando seu cu, Satan? Caralho, Léo, eu gosto de você, mas você é muito trouxa, mano. Vai tomar no cu. Rapaz, que isso? Eu falo com amor, você sabe disso, né? Nossa senhora. Realmente, Deus, você trouxe, mas falou que não engravidava, acabou que comia ela, nasceu você, né? Oxi, você tem. Ah, tá discutindo relação aqui na live. Você tem que ficar triste, porque você perdeu o meu emprego, você fica sem remédio, viu? Sem pensão. Aí você vai sair mordendo os outros na rua aí, meu. Tomando cu. A risada do pai, né? Vai morder a mão do padeiro. Eita, Saturnino, para com isso, filho. Ai, cara. Alguém tem dinheiro no PIS pra tirar aí? Dinheiro do nada. Mas onde que coloca essa mulher da profecia? Caralho, já. Tá. Ah, mas você enrolação do caramba pra pagar. Tem o dinheiro lá da época. Eu não tenho porque eu não confio no Estado. Oxi. Provavelmente você não ganha o salário mínimo. Conversa mole, né? Caralho, mano. Boca é playboy, cara. Pariu. Eu não recebo porque eu tenho CNPJ. Eu não tenho porque eu não confio no Estado. Boca é burro, safado. Calma, Léo. Tô tentando lhe ajudar. Léo, você é um moleque gente boa, Léo, mas você às vezes extrapola. Saturnino, tua opinião, mas você não existe, não dá, né? Peraí, tô conversando de boa com você. Calma, cara. Tamo, quintazana. E aí, galera, vamos jogar The Division? Jogar pra salvar, amigo. Ah, CJ, tem que ver com o gordo sujo aí, com o Saturnino. Eu não tenho um cartão. Como é que eu vi comigo? Eu não tenho cartão, velho. Pega o pré-pago, pô, boleto. Pede pra Beth lá. Podia jogar o Forona aí, o Forona tá de graça aí. Ah, eu peguei. Ah, essa bosta aí? Eu joguei esse jogo no Xbox, eu joguei pra caralho, mas enjoei. Esse The Division aí é do quê? Ah, é o que do... FPS, isso aí? É, mano, quer ver? Tem um cara aqui que tá me batendo igual eu, velho. Aí, mano, quer ver você fazer você rodar, fazer uma live aí de Granja 3. Granja? De Granja? Granja. Thiago vai dar o cu pra mim, ou o Thiago vai dar o jogo pra mim, quer dizer. Que jogo, viado? Você vai me dar o The Division, pô, de presente. Rapaz. Nossa, ai, eu aproveitar. 32 conto a Gold Edition, meu. Dá o Cuca 3. É da Ubi, né? Lá na. Vai. Tá, na tesão, tá barato mesmo. Eu tô sem. Granada! Ah, eu vou ver dependendo. Saturnino. Char criado, Saturnino. Eu vou ter que gerar. Pega aquele antigo mesmo, pô. Do Pai Boca. Nossa, já pega. Vê se minha mulher compra pra mim. Esse jogo é muito bonito pra caralho. Esse jogo é foda, mano. Esse jogo é da hora. Yeah, Fiotes, yeah. Eu vou nessa aí. Agiliza meu lado. Falou pra vocês. Joguei não. Pô, sempre esse Léo. Sempre esse Léo é retardado. Ele coloca essa foto minha e do Lula aqui, né? Dá aquela foto pra mim do... Você tem aquela foto, Adilson? Olha lá, Ramon. Tem aquela cara redonda dele, de escudo do... Que legal, velho. Do Soler. Dá aquela foto dele lá. Eu não sei se eu tenho. Essa aqui é o professor, ó. Eu vou abrir o... Ó, é essa mensagem que eu queria ver aqui, ó. Mubot. Propaganda pra moralizar o gordo. Não, quero essa suja, não. Não quero essa suja, não. Cara, uma sem... Com a sua cara... Limpo. Não quero esse mera, não. Mas esse Mubot aí, ele só avisa ou ele aparece também propaganda, né, mano? Ele manda propaganda, velho. É, mas tá rolando umas propagandas de vez em quando. Aqui. Pegar uma. Parece que alcançou o level 72, mas é mó difícil
Vamos, que você não faz um vídeo aí de, olha, conhecendo o Rio de Janeiro. Pô. Faz vídeo é mesmo, né? Cara que... É. Não, porque senão o Ramon ia ter que andar. É, pra ser roubado. Oxe, é. Mas tá tão feio assim, Ramon. Meu amigo, vai filmar com a câmera, vai andar na rua filmando, velho. Vai andar na rua, os caras vai roubar a gordura dele pra fazer bacon. Vocês são doidos, rapaz. Caralho, velho. Isso aqui é Brasil, rapaz. Não, aí é Rio de Janeiro. Lugar aqui, nenhum aqui você pode ficar Paulo, filmando as coisas não, não e andando não. Aqui em São Paulo não tem isso não. Saturnino? Tem não, né? Não. Você tem o canal do Léo aí? Da Twitch? Não tenho, mano. Eu não assisto retardado, não. Não, é porque eu queria pegar uma imagem aqui. Não, vou pegar quem essa tem cara é dele. O Fireball. Essa cara redonda dele aí, vai ver só. O Joshua tem. Essa cara de escudo do Soler. Tentando quebrar o bagulho ali, mas tá foda, velho. Parece o escudo do Soler a cara dele, mano. Parece aquele... Curando aqui, mas eu não... Ah, sabe o que ele lembra, cara? Aquele trem, daquele desenho lá. Já viu aquele trem? Aquele trenzinho? Desenho animado. Aquele trenzinho lá que tem as caras zoadas. Isso. Parece aquele trem, cara. A cara dele. Isso aí já. Esse Léo já comeu muita pecinha de Lego, hein? Deixa eu ver aqui. Comeu pecinha de Lego é foda. Ó, apareceu propaganda aqui pra mim, irmão. Ah, é Thomas o trem. Isso, tá. Esse Thomas tá ferrado, mano. O Thomas. Isso aí já comeu muita pecinha de Lego, Ramon. Tá fodido, Thomas, mano. Olha ele aqui, ó. Ai, Denditio. É igualzinho, mano. É igualzinho, peraí. Parece o Thomas, cara, ele. É, velho. Peraí. A cara do Thomas, aí, ó. Thomas, olha lá, Thomas. Brincadeira. Ó. Brincadeira? Olha lá, ó, a cara dele ali, ó, redondinha ali, ó. Parece ele. Opa. E o nomezinho errado. Ele tá brincando com fogo e não sabe, coitado. Rapaz, até que esse joguinho é bonitinho, velho. Maneirinho mesmo. Que jogo? Esse Castlevania. É bom esse programa. Muito bom. Ele é baseado na vida real, né, mano? Baseado na vida real, valeu. Esse daquela novela. Vamos lá, que eu vou ver qual que é o jogo que eu vou doar ao Ramon agora. É, tá vindo a promoção. Podia doar um videogame pra mim, né, Ramon? Vamos jogar o The Division, moço? Não quero não, não jogo o jogo caça-níquel. É, brincadeira, pô. O Ribbon não vai entrar em promoção, porque a cor, né, a cor da capa do jogo não é vermelho. É azul, então eu não... Hein, professor, o Ribbon não vai entrar nessa... Férias de verão aí? Acho Summer que vai. Sales da... Entrar em promoção? Boca do Boca, olha o nome do puto. Morra, desgraça. Se não morre, não. Pronto, morreu. Ei, meu amigo. Falta só mais... Cadê o Adil? Você fez o ícone lázinho, né? Dá uma olhada aí pra ver se tá certo mesmo. Vou ver aqui, amigo. Pô, você é o cara, hein? Brincadeira. Deixa eu ver aqui. Se tá certo. Caralho, velho. Tô tomando o cu esse ícone aqui, velho. Porque o Boca falou que tinha que fazer ele 3 vezes, né? Com tamanhos diferentes. Sei, vou botar essas merda aqui. Salvar a imagem, botar aqui, ó. Caramba, o Dark Souls Remastered tá... 129, cara. O Dark Souls Remastered é muito caro ainda, mano. Puta, pra ser um jogo remaster, o cara jogar 150, 170 pau é uma sacanagem, né, mano? Puta que pariu, era um jogo pra ser 30 pau, mano. Professor? Ainda tá com R$64. Só de, olha aí, de... pessoal. Cadê? Deixa eu ver. Nossa, cara, que é isso, mano? Thomas o trem, isso aqui? Tá parecendo o escudo Dark Souls. Caraca, velho. Bloco de professor, não vale a piroca que senta, mano. Que história é essa, rapaz?
Me respeite, homem. Não, mas tem que colocar a cara do Ramone no trem, mano. Brincadeira. Trabalho de curva aqui, botar minha cara no trem, vai se ser. Ramone não é o Thomas, Ramone não é o Thomas, é o só Toma. Saturnino, você é o cara que queria destruir o outro amigo que fazia stream. Não, que isso. Caramba, eu queria ajudar no crescimento do canal dele. Só que ele não aceitava, ele não aceitava minhas dicas. Sua dica era o quê? Deletar o canal? Praticamente isso, cara. Puta que pariu, mano. Praticamente isso, aqui de uma maneira mais leve, né? Eu falo pra ele, ó, meu, cara, isso aqui só vai te estressar, mano. Oh, deixa eu perguntar, mudando de assunto totalmente aí. Que história foi aquela lá do aquele Alisson Pop lá, que adora o Celso fazer um negócio do Elberan, e o Elberan me respondeu o cara ainda? Ah, ó. O cara foi ressuscitado da morte pelo Weberan, mano. Nem fiquei sabendo dessa treta. Cara, não. Toda hora é uma treta diferente. Então nem... Ah, esses caras têm que se fuder. Não, é que o... É, aí foi culpa do Weberan. Eu acho que ele se irritou e respondeu. Não, isso que é foda, porque o... Não era pro Weberan... Acho que o Weberan... Eu não conhecia o cara, entendeu? E ele não conhece muito as merdas que tem aqui, porque ele tá aqui no país há pouco tempo. Esse é o Alisson Pop, fala as não, botas dele. Não, o Pop já é. Já é uma coisa, uma figura conhecida. Mas eu não posso botar emote não, velho. Aí ele respondeu, cara, e deu mais visualização pro negócio dele lá do Pop aí, mano. Falei assim, mano, alguém tem que avisar a porra do meu verano. Tem cara como é um botar distintivo. Mano. É que o Saulo já faz bastante tempo, desde que o Weberan tá lá no Japão, que tá enchendo o saco dele. Chamando o Weberan de ceguista, que só fala merda da Nintendo e coisa e tal. Daí ele teve... Eu acho que ele se irritou e respondeu o amigo do Boca lá. Nossa, mano, é... Daí é aquele negócio, treta no YouTube, sabe como é, né? O cara fica como? O cara caiu nessa, mano, de responder um filho da puta. Porque assim, quando você não responde o cara... Não vai dar nada, que nem o Zangado lá, os caras falam mal dele, não tá nem aí, não responde. É, mas é negócio, você vai ficar ouvindo o cara falar merda pra você. É, você fica, mano, porque você pode até se fuder nessa aí. E é um cara, assim, é um loser, né? O cara é um perdedor, mano. Travou o jogo. Então deixa o cara se fuder sozinho lá. O cara é um pobre coitado lá que perdeu emprego porque fez uma filmagem dentro da empresa, mano. Tá que pariu, mano. O cara se fudeu, mano. Ah, eu botei ali, mexi nas imagens lá, velho. Agora não sei se vai funcionar, não. Pô, não salvou o lugar marcado? Que mentira. Agora fiquei... Deixa eu dar uma salvada ali. Um F5 aqui na página aqui do... da Twitch. E aqueles jogos que eu te dei lá, Romano, você vai jogar algum jogo de terror daqueles lá? Não sei se vocês perceberam, não sei quem. Vocês têm no Facebook a página da Tectoy curtida lá. Mas você lembra que quando a Tectoy ia relançar alguma coisa, ela fez uma campanha de tipo, qual videogames que ela relança? Que era o Master System e o Mega Drive. Tanto que na época eu votei e quem ganhou foi o Mega Drive mesmo, ela lançou depois de um ano o Mega Drive. E ela postou agora recentemente que. Mesma coisa, mesmo pesquisa, só que o Sega Saturn e o Dreamcast, mano. E o Sega Saturn ganhou. Será que essa porra vai querer fazer um relançamento do Sega Saturn, tipo no patamar do Raspberry lá, mano? Alguma coisa relacionada? Pô, sem querer usar o bagulho, velho. Ah, mas mexer com o Sega Saturn eu acho que vai irritar de vez o pessoal, não vai? Não, é que negócio, ela fez o Mega Drive porque o pessoal queria o Mega Drive, sentia aquela nostalgia de abrir a caixa do Mega Drive, jogar não sei o que mesmo, não tendo aquela qualidade
Mas assim, tem gente que gostou, tem gente que gostou bastante. Ô, Tê, digita alguma coisa aí no, pra ver uma... se apareceu o ícone pra você. Ela fez a mesma pesquisa com o DreamQuest, você entra na página dela do Facebook, ela fez a mesma pesquisa com o DreamQuest e com o Sega Saturno. O Sega Saturno ganhou, claro, porque ele foi... Tem um lance mais aqui de nostalgia do Sega Saturno mesmo, mas ele ser um jogo mais parrudão na época que ele foi lançado, foi uma coisa bem foda, assim. Foi uma novidade... tremenda, né? Será que essa porra, ela vai querendo fazer o case do Sega Saturno com uma placa emuladora lá dentro, sei lá. Seria interessante, né? O que ela tá pretendendo fazer? Um chaveiro especial? Chaveiro especial. É, depois você entra na página dos caras lá, mano. Eu acho, não sei, acho que talvez prometa fazer alguma coisa assim relacionada a isso de novo. Eu vou falar uma coisa pra vocês, nunca pensei que ia entrar no modo automático num jogo. Eu tô no modo automático nesse jogo que tá foda. Você tá jogando o quê? Patch of Isaiah. Tô só querendo terminar o ato logo pra começar o mapa. É, eu tô vendo aqui, eu tenho. É só dar o F5 no bagulho aí do chat. Eu tô apertando os botões. Pra mim já tá aparecendo a minha cara de imbecil aí. Pega esse bagulho de volta. Aí, Ramone finalmente tem apoio pro subscribe. É, meu amigo, eu tô falando com você por causa disso, um menino especial, pai. É aquela lá, imagem do óculosinho? Aquela lá, tinha que pôr. Tomando aqui. Aí, quando dá o F5, se eu tenho os comentários de novo, porque eu só tenho... Eu só tenho 2 subscribes nessa merda. Já pensou desse só ter isso lá e vai lá na live do Ninja e spama a cara do Ramone lá. E aí, Ramone? O que tá achando do jogo de verdade? Esse jogo já 2 horas, né? Muito bom. Esse jogo é um dos melhores jogos do mundo, cara. E outra, quando conheci esse jogo a primeira vez, achei que, assim, tava naquele preconceito de... Naquela hype de jogar jogo de play. Tinha que ser 3D, né? Aí eu olhava pra esse jogo, jogo em 2D? Pau no cu do jogo. Aí comecei a jogar esse jogo aí, filho, assim, mano, jogo foda pra caralho, mano. É, esse negócio, né? O Ramone gosta de Metroid? Eu acho que Metroid é bom pra caralho. Então, esse aí é como se fosse um Metroid, só que de espada e vampiro. É, mas o Metroid é bem mais simples, né, mano? O único Metroid que eu gosto de jogar, assim, que eu acho difícil é do Super Nintendo lá, o... O Super Metroid? É, Super Metroid. O Fuse. O Fuse é fácil de zerar, eu zerei também, facinho. O Zero Miss também. Rapaz, tá foda, foda, mas o falta que tava matar não, ela. Eu tô ouvindo aqui, velho. Que porra de lugar é esse? Voltei. Vai, mano, continua a fase, cara. Você vai fugir? O bagulho é uma complicação do cara, é um labirinto, é, da puta, você tá num lugar, de repente você mas sai. Mas é assim, já tá o jogo outro. É assim mesmo, cara. O jogo trola você, mano. Ô, Tayo, tá. Você não pegou a parte que o castelo inteiro fica de ponta cabeça, mano. Que você vai pra outra dimensão lá. Tem até a cutscene. Aí você tá fudido mesmo. Porque, mas aí é legal porque tem todas as passagens secretas que você vê que tá no chão aberta. E você não pode passar. Elas abrem. O jogo é foda pra caralho, mano. O jogo... O que eu acho da hora desse jogo aí. Umas coisas super interessantes. É... Fator replay dele. Amigo. Se matou o boss. 30 de HP que o filho da puta arranca, mano. Não, é que nem Dark Souls morre. Ih, bugou. Ih. Não, é assim mesmo, só naquela área ali. Só. Game over. Quando morre, deixa eu ver. Eita. Salve State, amigo. Salve.
O que eu acho da hora o fator replay disso daí é que você matou um boss, você pode comprar o pergaminho que mostra como derrotar o boss do jeito mais fácil. O nome do save aí dentro. É, foi que eu falei pro Ramones, quando você zera o jogo, começa a chegar no final do jogo, se você fizer 100% do jogo, o Alucard fica tão foda que o Drácula se mata rapidinho, mano. Mó fácil. Você não nem perde live. Quando a primeira vez que eu joguei, acho que é a segunda vez que eu joguei esse jogo, zerei pra. Eu até morava em Pernambuco ainda. Cheguei no final, o Draculão lá, pau no cu. Eu fui dar umas magias nele lá, mano. Morreu, assim, caralho, mano. Passei 20 horas nesse jogo aqui. Eu achei que ia ser um boss do caralho. Filho da puta de um Drácula do cacete, já morreu. Eu também, filho, me perdi pra caralho no jogo, mano. Nossa. Peguei os itens de sem querer, mano. Nem sabia pra que servia. Aí todos os colegas foram falando, não, mano, isso aqui é da magia, isso aqui você equipa fazer assim. Assim, pô, agora você me avisa, viu? Tô passando nervoso aqui. Você descobriu como o negócio do castelo invertido? Que eu acho que lembro. Lá só tinha. Se você não soubesse inglês, não tinha como saber aquilo. Ah, não lembro mais, cara. Eu tinha um colega meu que me ajudava. Eu acho que não foi lembro. Por revista, não foi? Não, não tinha revista, filho. Morava em Pernambuco, tem revista como? É, eu lembro que o castelo ficou invertido, eu fui até uma surpresa, assim, até a menina da locadora falou assim, eu nunca vi essa fase desse jogo, assim, nem eu, assim, eita, pô, vamos. Ah, beleza, aí vamos. Pô, jogamos, começou a jogar de novo, pá. É que aquele negócio, né? O pra você liberar o cabelo, você tem que matar o. Como é que é? Você tem que matar os três chefão lá? A morte, não sei o quê. Até eu me esqueci. Ah, tá. Mas eu tenho esse jogo. Eu tenho esse jogo salvo, mas. Mas eu não jogo mais, mano. Assim, eu não tenho mais saco pra jogar jogo longo mais, cara. Eu só chego em casa, jogo Overwatch, mato uns imbecil, xingo, mando tomar no cu. Se e é, aí eu vou dormir. E ia ser legal. Então você ia gostar desse novo Quake. Ele tenta ser estratégico, mas não é nada estratégico. É, porque não dá pra ser estratégico aquele jogo, mano. Sinto muito. Não, é só você correr. É sair de tiro. É, sair pegar a arma mais forte lá e. Que bazuca, cara, né? Tem aquela. Pegar a arma mais forte e dar tiro nos caras. Overwatch é assim, eu sou. Por incrível que pareça, só de jogar Overwatch com aquele carinha da torre e com aquele outro lá, o granadeiro lá que tá. Sabe, tem o Jack Hatch lá. Se você jogar com esse filho da puta, o cara da torre, se você jogar com ele em modo de ataque. Ah. Em modo de defesa, eu sou uma negação, mas quando tá em missão de ataque, consigo jogar com ele e matar um monte de gente. Eu só jogo pra xingar os outros, pra estressar. Eu não consigo mais jogar o jogo de. Tô na metade do The Witcher 3, não parei. É, The Witcher 3 é longo pra caramba. Os jogos, eu tô estacionado nos jogos. Eu só joguei o The Witcher 3 só pra ver a metação lá, que ele pega as mulheres lá e dá uma metida. Isso aí, quando passou essas partes, agora a parte interessante do jogo acabou. Caraca. E outro que eu tava jogando também, que é outro aqui? Ah não, peguei o Mortal Kombat 5 e o Dead or Alive 5. Fala, Gabriel. Você viu? Tá dando Black Ops 3 no PS4. É, eu vi, eu baixei. Ah, outro jogo que eu tava jogando no dia da greve. Pô, mano, jogo difícil, mano. Eu não sabia que era tão difícil assim, não. Aquele Crusader of Sand do Mega Drive, né? Que é o Zeldinha do Mega Drive. Pô, sim. Mano, jogo mais difícil do que o Zelda, cara. Sim. Porque tem umas partes que tem que usar a cabeça, mano. Assim, o jogo é difícil, cara. Tá chato, mano. Nada, mas da hora o jogo é. Não, mas. Tá chato, tá dizendo assim, ele não tem muito. Ele não tem muito puzzle, mas alguns tem uns puzzlezinhos até interessantes. Mas os RPGs das antigas, que eu jogava, tinha puzzle pra caralho, velho. Pega esse Dragon Quest, quem tiver. Oportunidade, Dragon Quest 7, o jogo tem uns puzzles enjoados, velho. Tá ligado? Hoje em dia se perdeu muito, por exemplo. Tava jogando Ni no Kuni, que é um
um RPG interessante, o gráfico muito bonito. Mas o jogo tá bem simplesão, velho. Pega o item em tal lugar, leva para o lugar Y. Pega o... conversa com a pessoa no lugar X, volta pro lugar Y. Tá só assim. Coisa bem simples, tá ligado? O jogo que eu achei da hora, que os puzzles foi uns puzzles maneiros, foi aquele do The Last Guardian. Quando eu joguei ele, eu achei bacana pra caralho os puzzles dele. Inteligente pra cacete. Last Guardian, o jogo do casaco. É? O jogo do casaco. O The Last Guardian eu achei, assim, era pra ser lançado no PS3, né, mano? Os caras podiam ter feito isso aí, só não fizeram porque brigaram lá. Tava pronto o jogo, né? Esse papo aí de falar que tinha engança pro PS4, né? O jogo tava pronto, os caras brigou e não lançou o PS3, e saiu o PS4, e agora tá essa porra na mão, faz o que com ela? Ah, faz um remaster meia boca e lança o PS4 pra não perder o dinheiro. Mas é um jogo bom pra caralho, mano. É um jogo mesmo, não, o jogo não, é perfeito, o jogo é muito bom, mano. A temática do jogo é toda perfeita, mano. Bonito, jogo. Você tá numa parte da montanha que você vê a fase que você tava antes. Claro, você não pode pular lá e salvar e voltar, né? Você vê. Muito bem feito, detalhado. É um jogo que você joga uma vez, só joga uma vez, só. Porque ele tem que fazer também no jogo. Jogo de puzzle é assim, né? Não tem como achar. Você joga uma vez. Acho que é por isso que o pessoal parou de fazer puzzle. Acho que deve É que tem aquele esquema, né, mano? Tem que ter um tchan a mais. Tem vários jogos que tem puzzle, mas tem que ter um tchan a mais no jogo. O jogo é só puzzle. Aí você não vai jogar de novo. Mas tem, todos os jogos tem uns puzzlezinhos pra fazer. É igual o Mischief, eu nunca zerei Mischief. Eu tenho pra Sega Saturn. Conhece Mischief? Nossa, mas Mischief é um paradão também. Tem que ter paciência pra jogar ele. Porra, o Mischief era muita doideira, velho. O Mischief E o foda é que, tipo assim, não sabia, não entendia nada de inglês, velho. Dicionário vindo lá. Sega Saturn é em português. Mas mesmo assim, velho, é muito, muito complexo, velho. A versão que eu tenho aqui pro Sega Saturn é em português, mas... É um jogo que você tem que estar aposentado, sem ter que fazer. Nem transar, você transa. É. Só ficar lá na frente do PC, não, ligar Saturno, olhando. Cruzadinhas. Entendeu? É um jogo assim, mano. Quem tinha esse jogo na época que lançou, os caras jogaram pra caralho, mas... Eu tinha no Sega Saturno. Eu sou... Só que era muito complicado, velho. Eu cheguei a ir pra outras ilhas, uns bagulho doido lá, peguei o trem. Pô, o código pra fazer o trem lá do piano era muito doideira, velho. Vai tomar no cu, velho. Fui pra uma floresta, fui pra um lugar muito doido. A ambientação do jogo era muito interessante, velho. Que parecia um filme, velho. Você clicava assim, ia pro lugar... Porra, velho, esse jogo aqui é muita maconha, o cara fumou, velho. Fazer esse jogo. Ah, porra, tô... O que aconteceu aqui, velho? Não tô podendo usar a arma. Eu levo da arma, eu acho, né? Caralho. Não, peraí. Nesse jogo não tinha leve da arma. Era só que... Pode que eu não consigo fazer nada. O controle bugou. Não tô fazendo nada, o que eu vou fazer aqui agora? Tô fodido aqui. Ah, é. Aí me bateu, não faço nada. É curse, ele tomou curse. Foi isso? Foi. E o que eu faço aqui? Aonde? Deixa eu ver aqui. Tá no lugar certo, tá? É só não tomar isso daí, Ramone. Ele já passa o curse. Curse nesse jogo é uma desgraça. Porra, que filho da puta, que estátua de viado do caralho, velho. Tomando um rabo. Mas ele tá no lugar certo, mano. Vai encontrar o veinho aqui. Que vai te vender as coisas boas. Acho que é no veinho que você compra o super salto. Tem que ter um dinheirinho aí. Viu? Parou o negócio só de digital ou tá bugado pra mim aqui, ó? Negócio só digitado, o que você tá falando?
Tá usando droga, mano. Não, o aplicativo do Twitch eu acho que bugou pra mim, que eu não tô lendo mais. Não tô vendo mais. Eu não tô nem olhando, tô vendo mais. Eita porra. O comentário do pessoal acho que parou. Pra mim o último foi do Gabriel. Pra mim também. Opa. Rapaz, o divino vira eterno. Esse jogo é muito zoeiro. Eita, o livro tá me batendo também, velho. Tá um segundo quieto nesse jogo. Toma um pouco de... Toma uma surra no Call of Duty 3 agora. Cuidado, você tem uns viciados nesse jogo aí. Nossa, é um inferno esse jogo aqui. O cara ficou tipo... Aconteceu alguma coisa aqui. Ah, tá. Magiazinha do Hadouken, amigo. Seu cuca, ô Gabe. Ô, oh, foda que depois ainda tem que terminar o Atlas, né? Nem zerei esse jogo. É foda. Ixi, deixa eu ver que um defuso me bateu. Essa plantinha aí é old, hein? Fala, Dom Pedro. Mandei um abraço pra você já faz um tempão, viado. Nossa, a torneira do jogo anterior foi isso aí. É, legalzinho esse jogo, mas se não tiver amigo, esse jogo fica horrível. Por quê? Sério. Se não tiver alguém pra jogar com você esse jogo, ele fica horrível. Mas por quê? Não. Porque não tem sentido. Eu pelo menos senti. Começa a matar os mobs, ficar muito poderoso. E sozinho não te dá mais recompensa. Peguei um bagulho ali, não sei nem pra que serve, velho. Oh, que tava, quero te matar, que tava. Display enemy's name. Olha, acho que é isso daí que é o negócio que você vê como que mata o boss fácil. O boss que você já matou, no caso. Olha lá, o Gabe, quando chegar no vendedor na biblioteca, mano, compra um charuto. Pensei que era sério. Tomar no cu, velho. Pensei que era uma dica séria. Eu não me lembro muita coisa desse jogo. Sentindo aquele carinha do WoW lá, que morreu na China. Nossa. It's been a long time, old one. Oh, it's you, Master Alucard. What do you need? I need your help. Young Master, I cannot aid one who opposes the Master. You won't go unrewarded. Really? In that case, just tell me what you need. Não. Essas gemas aqui é obrigado a vender, velho? Qual gemas? I'm interested in this. Não sei, tem aqui, Cell gems. Ah, é, tipo... Pode abrir, porta trancada azul. Você aqui abre aquelas portas lá com mágica, aquelas azulzinhas? Jewel of Open. Quanto que eu tenho aqui?
2000 e pouquinho. Eu vi só tudo, velho. Ah, mano. Esse mesmo, Romani, o ia ter de desbloquear as portas, sei lá. Magic Missile, esse é o que é? Shot a Magical Arrow. Se eu fosse você... Só pode comprar uma, velho. Cartão... Espada Damasco. Pô, essa aqui é a espada do Adilson, pra dar mais. Ei, rapaz. Adilson tava ali protegendo aqui. Ela tava falando mal de você. Eu tava falando que você é um cara excepcional. Não, beleza, bicho. Cara excepcional é foda, hein? Excepcional, Adilson. Não sou não. O que é isso aqui? Doppelganger, Slogra, Gaibon, Drácula. Esse daí são as magias que eu falei, Ramon. Mas se eu fosse você, pesquisava as magias, nem vale a pena. Pesquisava? É que assim, o. Ah, não, foi mal. Isso daí que eu vi agora aqui na tela, não são as magias, não. É o... Você derrotou o boss? Isso aí mostra como você derrotar o boss do jeito mais fácil possível. Só usa um. Aí você vai lá e vê. Se eu apertar a flecha aqui, ele solta uma só. Gasta um dinheirão pra soltar uma flecha só, é isso? Pelo jeito. Puta merda, velho. Eu não me lembro mesmo desse jogo. Foi mal aí. Tranquilo, não se preocupa não. Ó, compra o mapa do castelo. O Gabe tá falando. Quem? O Gabe não. GC. O... Castelo, mano. O mapa do castelo. Já comprou. O comedouro, daí tem o coro amaldiçoado. Rapaz, um grupo. Ah, é o castelo maior. O Wimbledon só tem uma pergunta lá pra você. Toma no cu, Wimbledon. Alguém me deu um roxo aí nesse meu tempo que eu não vi, velho? Tipo, no início da live. Eu não tenho certeza que eu não... Não sei se é o meu aplicativo. Na vez que eu vi... O Vitor tinha dado um host. Mas era automático ou aquele roxo manual? Ele é automático, eu acho. Tomar um café pra acordar. Deixar. Um café bonzão. Deve ter uns porrólogos por aí. Brincadeira. Mas deve ter mesmo. É foda. Tomar no cu, Júnior. Filho da puta. Alexandre é um judeu sujo, velho. Aí o P lindamente foi level 71. Caralho, você vai ficar tomando. Mano, a gente pra caralho dos bichos parados, velho. Arrombado do caralho, mano. Ó, o Greenblade só chegou aí.
Ô, Greenbrand, testa aí o emote do Ramone. É, já deve ter aparecido. Spamar aí. Não, eu não tenho emote, Ah, você não colocou ainda? Eu botei era... O distintivo. Eu não posso botar emote, não. Tem a quantidade de X de subscriber. Ah, entendi. Só tem 2 subscriber, cara. Fugir agora de ser arrombado. Level up. Não dá pra salvar. Valeu. Vou nessa aí. Boa noite a todo mundo. Falou. Eu tô botando pra diagonal, pra ele bater diagonal, velho. Ele não bate diagonal, mano. Pula e bate diagonal, velho. Mais fácil bater esses bichos assim. Joga maneiro, velho. É maneiro e é enjoado ao mesmo tempo. Tomar no cu, às vezes você faz a parada do boneco, um bom imbecil. Boca tá fazendo live, né? Isso. Vou dar a rádio pra lá. Galera, obrigado pela presença. Amanhã não tem live, vou segunda-feira. É isso aí, velho. Se a galera quiser patrocinar, sonar um sub, sonar um apoiador na posse, é só ver os links no bagulho aí. No mais, obrigado pela presença, um abraço e até a próxima. Falou. Falou.